Okay. Bom dia a todos, bom dia a todas. Bem-vindos à Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. E meu nome em nome da Comissão Especial da Câmara dos Deputados, que tem como objetivo promover a mudança na legislação brasileira do novo estatuto do aprendiz. Portanto, uma nova legislação para o jovem aprendiz. Na programação, estamos realizando seminários em todos os estados da Federação, no Brasil inteiro, para depois promover o debate interno no Congresso Nacional, a partir das contribuições dos profissionais dos diferentes segmentos sociais que estão participando ativamente do processo de formação profissional. Do jovem aprendiz, do adolescente, do jovem, que estamos falando aqui de 14 a 24 anos. Então, em nome do Congresso, da Câmara, da Comissão Especial, quero dar as boas-vindas a todos, a todos que estão aqui presencialmente eh, neste auditório, aqui na Assembleia Legislativa, e a todos que estão nos acompanhando através das redes sociais. Em época de pandemia, então, nós estamos fazendo essa atividade de forma híbrida para nas várias regiões do Estado de Santa Catarina, do Paraná, do Rio Grande do Sul, como também do próprio Brasil, mas nós selecionamos e mobilizamos nos três estados a audiência para que os profissionais que atuam, para que o jovem adolescente, que é o protagonista e o sujeito também desse processo formativo possam opinar, possam participar. Então, nós vamos ver se, metodologicamente, também a gente dá a oportunidade de quem está nos acompanhando nas redes sociais poder tecer comentários. E a assessoria técnica vai nos ajudando aqui chegar até a mesa. Então, vamos é, aqui compor a nossa mesa de honra com muita alegria. É, vamos convidar o Luiz Carlos Floriani, né, o nosso presidente do Conselho do CIEE, que tem longa trajetória e experiência nessa experiência do jovem aprendiz. Por favor, compõe conosco a mesa. Nós deixamos aqui quatro cópias da lei também, para que vocês possam ir dialogando, conversando, tendo contato aqui também, para que a gente possa estar fazendo esse diálogo. Doutor Marcelo Goss, procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho. Doutor Marcelo, muito obrigado pela sua generosa disposição de vir conosco aqui participar deste debate. Eu quero convidar também Sueli Aparecida. Sueli Aparecida, não sei se ela se encontra, representando aqui o Instituto Federal Catarinense, mas ela confirmou a presença. O Evandro, diretor de Assuntos Estudantes do Instituto Federal de Santa Catarina. Aqui, por favor, compõe conosco a mesa que é um dos institutos aí formadores de profissionais de jovens aqui em Santa Catarina quero convidar vamos estar presente o João Luiz João Luiz de Carvalho Botega promotor do Ministério Público aqui de Santa Catarina e presidente do Conselho do Centro de Apoio Operacional da Infância e Juventude muito obrigado pela sua presença aqui Dr João Luiz de Carvalho Botega é, doutora Ângela Maria, não sei se ela se encontra, ela confirmou presença, né, que é a juíza do trabalho aqui em Santa Catarina, e olha que ela chegar, a gente ah, convida para eh, compor a mesa aqui dos trabalhos. A Luciana Xavier Sanz, é, por favor, superintendente regional do trabalho em Santa Catarina e coordenadora do projeto de inclusão em Santa Catarina. É, por favor, compõe conosco a mesa. E como a Sueli e a Ângela ainda não chegaram, é, bom dia, bom dia. Sueli, Sueli chegou. Então, por favor, compõe conosco aqui a mesa, porque nós estávamos com paridade de gênero aqui, né? porque eram é, três profissionais mulheres. Obrigado aqui eh, pela presença, Sueli. E hora que chegar a doutora Ângela Maria, a gente também convida para compor a mesa. Tá bom? Então vamos aqui eh, aos poucos aí a assessoria vai indicando a presença de todos vocês aqui e a gente vai anunciando a presença. Eh, quero aqui Eduardo Zanata, também, de Balneário Camboriú, eh, presente aqui e nós é, permitirmos aqui pensarmos a metodologia de trabalho. Como é um momento também de debater a lei, discutir a lei, e aqui quero, obrigado, Marcelo, então, teu nome, todos que ajudaram nessa mobilização, muito obrigado, pela mobilização e articulação também feita, o Marcelo aqui que articula junto com o CIE, muito obrigado. Presidente, vamos fazer assim, nós estamos em... É, seis presentes aqui, se a gente falar em torno de dez minutos, dá 60 minutos. Ah, se, aí eu acredito que se a gente pensar a primeira introdução de dez minutos, a gente depois ouve também o plenário, volta para a mesa também, em torno de cinco é, minutos, aí a gente tem duas horas de atividades, se a gente permite meia hora para o plenário, dos internautas e novamente meia hora para os palestrantes aqui, os conferencistas que compõem a mesa. Eu consulto aqui aos membros da mesa se a gente poderia pensar essa metodologia de 10 minutos, que é o que? Qual é o objetivo desta mesa e a gente convidar profissionais de áreas tão especializadas assim? Porque também a legislação é um debate especializado, também, porque mexe com a vida de milhões de adolescentes e de jovens. Discutir uma legislação, discutir um estatuto do jovem aprendiz neste país, é definir, em grande parte, o futuro dessas gerações. É definir o futuro dessas gerações. Portanto, uma profunda responsabilidade ética e política no sentido lato senso, do que nós queremos nesta legislação. E esse é o processo democrático. Por isso que nós, e eh, eu acho que o Parlamento, das eh, relações do poder entre Executivo, está aqui o Judiciário e o Parlamento, eu não tenho dúvida que o Parlamento é o espaço mais democrático para ouvir, para escutar, para debater e construir a legislação. Então, nós estamos pensando que essa nova legislação pode ser para 5, 10, 15, 20, 30 anos aí no futuro do Brasil. Então, por isso, pensar o mundo dos adolescentes de 14 anos até os jovens de 24 anos aqui, além e que extrapola a idade as pessoas com deficiência, nós estamos pensando efetivamente que Brasil a gente quer, que país a gente quer e que legislação a gente quer nesse tema. Do jovem aprendiz, especificamente, e por isso as entidades aqui que promovem cotidianamente formação profissional para adolescentes e jovens, do outro lado, a partir da promotoria pública do trabalho, que entende e compreende a importância de garantir essa relação de trabalho, de direitos, etc., na relação trabalhista, etc., etc., e também os profissionais que julgam, inclusive, como a. A, meni, a juíza, que poderia estar tecendo aqui também um outro olhar a partir do judiciário, a partir do mundo do julgamento do direito, a partir da lei atual e do que se propõe para esse futuro. E aí, os membros aqui que estão participando, depois nós podemos fazer acessar cópias também da lei, da proposta da legislação é uma proposta grande, extensa, né, e que nós eh, facultamos aqui. Aos palestrantes, já desde a semana passada também, e agora podem fazer os seus comentários. Então, é com esse objetivo que nós estamos fazendo esse debate no Brasil inteiro. Não tem nenhuma posição fechada, por justamente para ouvir, debater democraticamente. E acho que esse é o melhor jeito, e a própria pluralidade desta mesa expressa a própria sociedade, expressa a própria democracia, que essa é a maior riqueza que nós temos. É, na nossa cultura contemporânea, tá bom? Então vamos lá. Eu vou passar para o presidente, né? O senhor que é o presidente, <laughs> né? O senhor que é o presidente do CIEE, que vai ter um olhar a partir do cotidiano aí de dessa dessa experiência profissional com adolescentes e jovens. Qual a sua leitura desta proposição legislativa? E a pergunta é para todos aqui. Quais as críticas que vocês fazem ao texto proposto, porque é um texto proposto, não é um texto votado. Nós vamos votar depois dos debates. E o que, que os senhores e as senhoras, é, o André e muitos deputados, e para compor a comissão especial, teve adesão de todas as lideranças das bancadas, de todas as bancadas, que tem no final da lei da proposição o nome de todos os líderes que à época assinaram lá em 2019 para constituir inclusive uma comissão especial. Então foi uma adesão de todas as lideranças das bancadas para que esse tema pudesse pela profundidade e complexidade, porque muda relações de estudo, de trabalho, etc, etc, e se colocar numa comissão especial. Tem um lado bom da comissão especial. É o lado bom é que ela não passa para mais nenhuma comissão e vai direto para o plenário. Então, concluiu o relatório na comissão especial, ela não vai passar em nenhuma outra comissão na Câmara dos Deputados, nem na Comissão de Constituição de Justiça, nem de Finanças, nem de Educação, nem de Serviço Público, nem de Relações de Trabalho. Esse é o lado bom. O lado é, que. É, tensiona a possibilidade de que a comissão não cumpra bem o seu papel e aí as outras comissões estão excluídas do debate e já vai direto para o plenário e no plenário não há grandes condições de aprofundamento mas há os posicionamentos das bancadas já sobre o mérito da matéria então é nessa comissão que vai amadurecer a construção de um consenso ou de uma grande ou de uma maioria ou por consenso ou por maioria a gente vai fazer o um esforço para buscar o consenso, não sendo se constitui uma maioria na comissão especial e vai para o plenário. Só para vocês entenderem o rito né, da importância de uma comissão especial, que ela exclui todas as demais comissões e em até 40 sessões é, da, é, do plenário da Câmara, desde que já foi formado, já deve ter passado umas 10 ou 12 sessões, é, nós temos aí em torno de 28 a 30 sessões para... É, já ter condições legais de pôr em plenário. Portanto, abril maio a ideia é até abril fechar os seminários nas regiões maio junho dá para é, votar na câmara e ir para o senado. Tá bom? Então vamos em frente. Luiz Carlos Floriani, muito obrigado, presidente do conselho do Cie aqui da nossa querida cidade, estado de Santa Catarina, com a palavra por até 10 minutos. E daí eu vou botando álcool aqui para nós ir protegendo todo mundo. Só antes do, do Luiz Carlos, o ar-condicionado está bem ligadinho aí, tá todo... Estamos tudo com calor aqui. Estamos é, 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 tudo com calor aqui, mas dá uma olhadinha então quem que é a parte técnica aí para nos ajudar no, no ar-condicionado. Bom dia a todas e todos. Eu quero saudar de forma muito especial o deputado federal Pedro Quezai, parabenizá-lo por fazer parte dessa comissão especial, que inclusive contou com o nosso apoio para a sua indicação. Ficamos muito felizes para ele, entre outros parlamentares de Santa Catarina. É, me permitam os componentes da mesa que, em saudando o deputado e as nobres colegas Luciana e Sueli, não posso deixar de cumprimentar as mulheres na semana delas, né? Não seria prudente, inclusive, né? É, todos se sintam cumprimentados. É, não posso também deixar de cumprimentar parte da nossa equipe, o nosso superintendente Marcelo Firmino Vaz, nossa gerente de Assistência Social Lisiane, que está aqui conosco e o nosso gerente de Operações o Cristiano. É, Para nós, é, deveras uma satisfação. Estar aqui presente. Mas, acima de tudo, é uma contribuição pelas informações que podemos prestar a todos os senhores e senhoras, é, partindo do princípio que nós vivemos a participação dentro da formação do jovem aprendiz, é, apoiando as empresas, de forma geral, a cumprirem uma legislação que, inclusive, é, tem padrões de exigência para que é, assim aconteça. Mas, acima de tudo, é importante que a gente destaque é, a importância do momento em si. É, nós vivemos momentos bastante perturbadores em todos os aspectos, mas, a, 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 em termos de legislação, é, esses momentos não são só porque nós temos uma pandemia, ou são só porque nós temos uma guerra. Vem de muitos anos essas discussões, onde muitas vezes o setor produtivo se coloca contra determinadas situações, é, é, entendendo estas situações como despesa. E me permitam agora os colegas da mesa e aqueles que estão nos assistindo chamar atenção, chamar atenção dos empresários. E veja, eu também sou empresário. Eu também estou do lado das empresas. Mas é fundamental agora que se quebre esse paradigma de se ver tudo como despesa. É fundamental que a gente entenda que vivemos, não só no Brasil, mas no mundo, um novo momento um novo momento que exige o engajamento de todos. E se estamos aqui, nós do CIE, o CIE Santa Catarina é um braço do CIE Nacional, que faz parte, inclusive, da comissão é, especial. É porque estamos preocupados que mesmo com uma legislação que, coloquem entre aspas, obriga o empresariado a ter uma certa cota de aprendiz, mesmo com essa legislação, nós não temos um terço daquilo que poderíamos ter de jovens, de adolescentes e jovens sendo qualificados. E aí, se, aí nós nos perguntamos, mas por que tanta resistência? Por quê? Porque só conseguimos enxergar isso como uma despesa? Poxa, mas vamos reavaliar como empresários, então. Qual é o problema? Onde é que está a despesa propriamente dita? Se, na realidade, o que eu estou fazendo é pegando um jovem e qualificando-o dentro das minhas próprias necessidades e introduzindo, inclusive, os valores da minha empresa. Poxa, quanto é que custa formar mão de obra? Quanto custa? Tem custo? Tem sim. Nenhum dos colaboradores que fazem parte das organizações que eu dirijo entrou sabendo. Todos tiveram um tempo de assimilação, de treinamento, de qualificação, todos. E isso teve um custo, efetivamente. E quantas vezes nós nos deparamos com um custo, que não. Eu estou chamando de custo, mas é um investimento, na realidade. Quantas vezes nós nos deparamos com. A impropriedade do que foi treinado e temos que devolvê-lo para o mercado, porque ele não se adequou às nossas necessidades. Vejam, por que eu estou querendo dizer isso? Primeiro, porque eu estou falando de pontos que eu vivo também como empresário, porque eu estou falando de um empresário que também atende à legislação e não porque é obrigado pela legislação. É porque já entendeu a importância de se qualificar mão de obra, não só no aspecto financeiro de uma organização, como definitivamente, agora mais do que nunca, da importância do nosso papel dentro da sociedade na inclusão das escalas, das esferas menos favorecidas da sociedade. Veja. É bonito a gente fazer relatório de balanço social. Mas será que não seria também interessante que esse balanço social? Trouxesse quantos jovens da nossa periferia, através das nossas organizações e empresas, nós conseguimos qualificar e introduzir no mercado de trabalho? Será que não seria muito mais importante do que ajudar esse ou aquele é, numa festa ou coisa parecida? Me perdoem, parece um desabafo, mas é, é, é importante que a sociedade entenda que eu estou tentando trazer informações fidedignas da base da pirâmide. A gente vive o dia a dia, a gente vive situações, inclusive nos processos de seleção. Por favor. O momento é de nos ajudarmos e nos ajudarmos porque nós queremos uma sociedade melhor para os nossos filhos, para os nossos netos e para os nossos bisnetos. As nossas equipes de assistência social se deparam inclusive no processo de seleção com situações do tipo: "Ah, mas espera aí, esse vem do morro tal, acho melhor a gente passar para outro". Mas espera aí. Não é justamente o contrário? Não deveria ser justamente o contrário? Não é nós chegarmos nos morros, me perdoem a expressão, nós chegarmos antes do outro lado. Não deveria ser isso. Então, é, é, vejam, eu estou fazendo aqui quase que é, um prólogo aqui, é, tentando contextualizar. A importância da lei. Não estou nem entrando nos detalhes da lei, porque vários técnicos nossos do CIE, assim como de várias outras esferas, estão fazendo contribuição. Mas eu estou entrando, e estou aproveitando esse espaço que essa comissão especial, através do deputado é, Pedro Crisai, está nos dando, para chamar a atenção da sociedade como um todo. Porque esta responsabilidade é de todos nós. E nós, empresários, nós, dirigentes de organizações e empresários, temos um papel fundamental. E definitivamente precisamos reavaliar conceitos. Não basta simplesmente achar, ficar o tempo todo arranjando culpados. Acabou o tempo de arranjar culpados. Está na hora de nos sentarmos e discutirmos as soluções. E muitas delas já existem e são fáceis, só não são praticadas. O jovem aprendiz, por exemplo, é inadmissível que empresário fique contra. Resolver uma situação social da sua própria cidade. Afinal de contas, que cidade ele quer para o futuro dos seus negócios? Qual é a cidade que ele quer? Uma cidade que tem um ambiente de qualidade de vida decente, com baixos índices de marginalidade? Ou ele quer contribuir para que os índices de marginalidade continuem crescendo nesse país? E ele vai colocar a culpa em quem? No narcotraficante? O narcotraficante é um outro negociante que está fazendo a parte dele. Aonde é que está o empresário nosso fazendo a sua parte? E vejam, eu não estou querendo dizer aqui, me permitam, que é para pegar jovens, adolescentes ou crianças de 14 anos e colocá-los em trabalho insalubre ou coisa do gênero. Pelo amor de Deus, não é isso que eu estou querendo dizer. Para isso, essa lei está sendo estudada em todos os recantos desse país para que a gente faça as devidas adequações e todos possam se beneficiar dela. Mas é fundamental que se tire de vez por todas um certo estigma que se estabeleceu dentro do corpo, principalmente empresarial, de que as empresas vão falir se tiverem que cumprir a lei do jovem aprendiz. Mentira. Não vão falir. Tanto não vão falir que muitas das que contribuem e que já fazem o seu papel decentemente são, muito, são muitas destas que aparecem com os melhores resultados financeiros também todos os anos. E eu não estou falando nenhuma bobagem, desculpe, é que é só vocês avaliarem, é só procurarem os balanços. Organizações sociais, a mesma coisa. Eu sei, presidente, meu tempo já acabou, eu me entusiasmo muito facilmente com esse, não, um aí, com esse debate, mas é, é fundamental, é fundamental que eu deixe claro que o papel do CIE é exatamente isso, contribuir com informações fidedignas da base da pirâmide, não estamos contra ninguém. Aliás, o CIE de Santa Catarina, fazendo uma propaganda bem rápida, é uma organização social, talvez hoje a maior organização social do Estado de Santa Catarina. Seu Conselho de Administração é composto por 36 lideranças ilustres do Estado, das quais 25 são médios e grandes empresários. Então vejam que eu estou falando aqui em nome dos empresários de do um estado de Santa Catarina que me autorizaram a falar o que eu estou falando para vocês. Com isso, eu me coloco à disposição dessa mesa e de quantos mais precisarem de alguma informação e agradeço a participação inicial. Muito Muito obrigado, Luiz Carlos Floriani, presidente do Conselho do CIE de Santa Catarina. Eu passo imediatamente a palavra ao Dr. Marcelo Góes, procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho. Em seguida, vou alternar com a Sueli Aparecida para fazer uso da palavra. Depois, retorno para o promotor e, em seguida, também é, para a Luciana. E aí, depois, ao diretor de assuntos. Pode ser assim? Então, para nós ir alternando também nessa opção de gênero aqui na nossa mesa. Por favor, Dr. Marcelo Góes, Procurador Chefe do Ministério Público do Trabalho, é, com a palavra por até dez minutos. Bom dia a todos. Obrigado, deputado. Finalmente, uma honra conhecê-lo, né? Eu conheço a sua fama lá em Chapecó. Atuei na região oeste. Foi muito boa digo de passagem. Tá? Tive que perguntar para minha esposa, na brincadeira. Eu morei em Chapecó alguns anos da minha vida, né? Eu sou procurador há 11 anos, terceira gestão como procurador-chefe, sendo que mais ou menos oito eu estava lotado em Chapecó. Então tenho o maior carinho pela região oeste. Todo mundo que me conhece sabe disso e o seu nome é super bem falado lá no oeste. Tá? Então fique tranquilo que a fama é muito boa, principalmente por estar encabeçando um evento como esse aqui. Então em seu nome e aqui vou ter que ser um pouco Puxa saco dos meus amigos, doutor João Botega, doutora Luciana, são pessoas fantásticas em relação a essa causa. E se a juíza não está aqui ainda, eu acredito que o presidente do tribunal, José Ernesto Manzi, ratifique minhas palavras aqui sobre aprendizagem profissional, o combate ao trabalho infantil, porque uma coisa está entrelaçada à outra. Essa é a verdade. E quando eu vi as palavras aqui do Floriane. Desculpa essa liberdade de já estar tá nesse nível, né? Nos conhecemos hoje. Mas eu usaria palavras diferentes, um pouco. Tá? Quando eu falo de aprendizagem, eu já não falo mais em trabalho. Eu falo em profissionalização. Um direito lá na Constituição de ter um caminho a uma vida melhor no futuro. Só garantir trabalho, Floriane, é pouco. Não é isso que o nosso Constituinte pensou. A nossa comunidade pensou naquela época. Pensou em profissionalizar os jovens, dar uma oportunidade de engrandecimento pessoal. E quando você usa a palavra custo, eu uso a palavra investimento. Investimento em qualificação de mão de obra para dar também essa chance no futuro. Criar um leque de conhecimentos para o jovem, principalmente aquele vulnerabilidade, para que ele tenha uma chance melhor no futuro. Porque a balança precisa ser equilibrada, deputado. A balança está totalmente desequilibrada e cada vez parece que ela está pior. E nós precisamos de algo assim, talvez com algum trabalho para alinhar detalhes, mas que chame a atenção de novo para o Brasil, para a aprendizagem. E eu li algumas coisas aqui, o projeto é longo, mas eu tive paciência de ler, já que eu sou notívago, acabei lendo boa parte dele ontem à noite. E de primeiro já bato o olho aqui, vejo uma coisa que me agrada muito. Artigo 5 as normas da aprendizagem profissional não podem ser objeto de negociação coletiva, salvo quando são mais favorável ao aprendiz. Isso, deputado, parece insignificante no primeiro momento, mas aqui, isso aqui já me faz em parte dar o apoio total aqui pelo Ministério Público do Trabalho a essa nova ideia. Por quê? porque, em algum momento, a criatividade jurídica alheia entendeu que poderia diminuir cotas em convenção coletiva, em acordos coletivos, e eu fico embaraçado de ter que falar isso em público, de que eu tive que lutar para tirar isso de convenções coletivas. Tá? Alguns sindicalistas sentindo o direito de tirar a aprendizagem, cotas de pessoas com deficiência nas convenções coletivas, falando por pessoas jovens, para pessoas com deficiência... Sinceramente, não é direito deles mexer nisso. Isso aqui está claro para mim agora, é um ganho fabuloso. Tá? Outro ganho que eu acho importantíssimo aqui, além de trazer o tema à tona de novo, porque depois, desde 2000, a gente está em cima da aprendizagem, a gente vai de 30%, 35%, 40%, mas nunca chega no 100% do mínimo. Do mínimo, deputado. Nós estamos lutando para chegar no meio do mínimo. Parece brincadeira de mau gosto, mas essa é a verdade que a gente vivencia em Santa Catarina ainda é um dos melhores, principalmente na inclusão de jovens, muito jovens, na idade correta, onde a ascensão de vida, a ascensão de conhecimento está ali, né? 14 anos, 15 anos. Eu dou exemplo de quem pratica algum esporte, alguém faz inglês. Quanto mais jovem começa, desde que não seja numa idade em que isso é prejudicial, é onde o conhecimento mais. Ele fica na pessoa. Né? Então, ah, por que o Marcelo fala inglês também? Comecei com 14 anos. Uhum. Né? Essa é a verdade, não foi porque eu morei no exterior, não, é porque eu comecei jovem. E por que, que eu era tímido? Porque não estava na aprendizagem para desenvolver minhas aptidões de fala e de interlocução com outras pessoas. Meu currículo era fraco, porque não tive experiências anteriores e gostaria de ter tido. Tá? Talvez o meu pai ou minha família não teve essa visão de que a aprendizagem poderia engrandecer em todos os sentidos o jovem. E me fez falta. Me fez falta ter experiências profissionais, seja no estágio, seja na aprendizagem, seja algo saudável, a experiência é positiva. Então, obviamente, eu vou dar um olhar mais clínico depois aqui. Eu acho que a gente tem que manter, sim, o contrato de emprego o formato de contrato de emprego que a gente já tem. Né, com todos os direitos trabalhistas, jornada reduzida, o cuidado contra o trabalho insalubre, perigoso, noturno, a gente não pode perder o foco daquilo que é a essência da aprendizagem. Essência. O, tudo que a gente construiu até hoje não pode ser desfeito. A gente tem que incluir nesse estatuto tudo que foi feito e o aprendizado. Porque hoje o que a gente tem? Nós temos a lei... Nós temos decretos e nós temos normas uh, esparsas, aí, principalmente da Superintendência do Trabalho, do do Trabalho e Economia. Né? E a gente acabou. Isso dificulta muito. Essa é a verdade. Né? Isso dificulta muito o público entender o quão sério isso aqui é. Então, quando o Floriano fala que os empregadores ainda não entenderam bem o que é aprendizagem, ele realmente está certo? Isso faz 20 anos. Não foi ontem. E nós estamos ainda na luta para chegar no mínimo. Quem sabe com isso aqui, bem redigido, a gente chegue lá e chegue lá para amanhã, não para ontem. Eu quero ver isso amanhã acontecendo. 100% é o mínimo. Porque o máximo seria 15%, a gente poderia ir muito além. Mas a gente está lutando para fazer o mínimo. É frustrante. 11 anos de Ministério Público do Trabalho, 8 à frente da cor de infância, terceira gestão como procurador-chefe, e eu fico frustrado aprendizagem não ter chego no mínimo do mínimo nas cotas que deveriam ser. E odeio discussões do tipo: ah, profissão tal, não se aplica. Ah, CBO tal, não se aplica. Eu não estou na lei de aprendizagem, eu estou fora, tenho um jeitinho aqui e ali. Vamos deixar de forma clara que não tem jeitinho. A lei está aqui para ser cumprida porque não é sobre a empresa. É sobre função social, desenvolvimento do jovem. E eu vou terminar com outro tema de inclusão que é das pessoas com deficiência porque a lógica é a mesma é dar oportunidade a quem precisa do empurrãozinho social porque estão em desvantagem poucas pessoas sabem disso mas num dos meus olhos se classificaria como visão monocular dificulta a minha vida e eu nem fiz concurso na época sabendo disso poderia ter usado em meu favor acabei não usando mas fato é que atrapalha muito a minha vida e o que que uma empresa negociou comigo ou falou comigo abertamente outro dia lá em Chapecó, por incrível que pareça, meu último ato como procurador de Chapecó foi o seguinte: uma empresa que não cumpria adequadamente as cotas de pessoa com deficiência, eu promovi um inquérito civil, né? Para quem conhece como é que funciona o Ministério Público é uma investigação. A empresa continuou e quem conhece meu perfil sabe que eu sou conciliador. Eu tento dar chance de consertar e dei e dei chance e dei chance e dei chance até que é dever do Ministério Público ação civil pública para cumprir a cota de pessoas com deficiência. Fato é que eu tive contato com o Poder Judiciário de Santa Catarina para tentar firmar um acordo. E aí veio um grande acordo. Não só eles iam cumprir a cota mínima, como eles iam cumprir o dobro da cota por mais um ano. E não tenho o menor pudor de falar o nome da empresa, é nem em Chapecó, quer dizer, Cordilheira Alta, na verdade. Empresa que eu visitei semana passada. E vi a felicidade no olho de cada, um daquelas pessoas, cada uma daquelas pessoas com deficiência. Alguns choraram, me abraçaram. Eu, eu chorei, deputado, e a aprendizagem faz famílias chorarem de prazer. Né? É uma oportunidade. Então, se eu me estendi, me desculpe, mas o recado está dado. Tem coisas aqui, acho que a única coisa que eu olho, assim, de, de, à primeira vista, é não perder o número de cotas. Porque se a gente não chega nem no mínimo agora, quem sabe não achar brechas para descumprir ainda mais. Se tiver brecha, vamos deixar sem brecha. Porque a gente tem que cumprir e dar chance para jovens, principalmente em vulnerabilidade. E a chance tem que começar amanhã já. Porque está demorando muito para chegar. Muito obrigado. Muito obrigado. Doutor Marcelo Goss, procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho. Doutora Ângela já chegou, né? tá Está aqui, aí. Tá. Doutora Ângela, bem-vinda aqui à nossa mesa. Juíza do Trabalho de Santa Catarina. É... Deputada, ela tentou se esconder lá no final, mas eu vi é, ela e já é, te tipo, cutuquei é, aqui. Me avisaram uhum. que a doutora Ângela chegou. Então, por favor, compõe conosco a mesa e, na Semana das Mulheres... É, compor a mesa quase que é, paritariamente. Bem-vinda, senhora. Bem-vinda. Isso. Eu acho que dá para tirar. Eu... Sim, sim. Deita, pode deitar. E aí. Não, então, o senhor, que é a sua generosidade. Deputado, aqui. abre espaço para essa juíza é, fabulosa aí, que a gente é, tem que ouvir doutora, essa pessoa falar. Então, olha o presidente Cie que já cumprimentou as mulheres na semana né, do 8M, é, de forma generosa e fraterna cede esse espaço para a senhora aqui. Então, obrigado, doutora Ângela Maria, é, que nos dá a honra da sua presença. Então, continuando, então, para que a gente tenha objetividade... Do nosso encontro e com essa riqueza de contribuições até agora, eu passo a palavra a Luciana Xavier Sanz de Carvalho, Superintendente Regional do Trabalho em Santa Catarina e coordenadora do projeto de inclusão em Santa Catarina, e inclusive é premiada em iniciativa na Câmara dos Deputados. Então, por favor, Luciana Xavier Sanz de Carvalho, com a palavra. Aí, foi. Bom, primeiro é uma satisfação estar aqui. É uma iniciativa maravilhosa do deputado Pedro Quezai. É, gostaria primeiro de fazer uma correção. Eu não sou superintendente do Trabalho, né? Eu, eu estou representando a Superintendência. Eu sou a auditora fiscal do Trabalho. E o Tomáscelo não teve tempo, né? Não, não Tô vendo um pouco aqui, tá? sim é um... não é... então eu estou representando é, a nossa superintendência o superintendente é o Dr Ricardo Soares e mas sou auditora fiscal do trabalho sou coordenadora dos projetos de inclusão de pessoas com deficiência e com uma perda grande que nós tivemos ano passado eu, eu, eu tenho que falar dele porque ele né, é nosso amigo aqui, é o Alberto de Souza, além de ser meu chefe na inspeção, ele coordenava o projeto de inclusão é, de, de aprendizes. E para que eu fosse assumir a coordenação nacional do projeto de inclusão de pessoas com deficiência, ele também abraçou o meu projeto. E aí, nós, em maio do ano passado, nós perdemos o Alberto, com 51 anos. E eu retorno então de, de Brasília da Coordenação Nacional e não podia é, deixar de assumir é, essas duas coordenações que eram né, as meninas aí dos Olhos de Alberto. Então eu estou aqui como uma aprendiz nesse ponto também, os parceiros têm sido maravilhosos, né? muitos deles também amigos, como o doutor Marcelo, o Dr João, a doutora Ângela é, e tantas pessoas que estão aqui. A fala do presidente do CIE, eu acho que começou com a pessoa certa. Não é só porque ele dedicou aí um, um momento especial para nós mulheres, mas porque eu tive a experiência de ter uma aprendiz com deficiência do CIE que trabalhou comigo, que chegou bastante acanhada, não sabia utilizar o, é, o, todas as ferramentas né, na, na parte da, do computador e assim ao final de uma semana ela já estava transformada pela aprendizagem profissional pela experiência é, a gente tem aqui também em Santa Catarina e aí vou ter que novamente é, citar o presidente porque foi uma experiência de duas pessoas com deficiência né no corpo de bombeiros aqui de Santa Catarina e foi uma experiência transformadora para todos que estão envolvidos né eu entrei no mundo do trabalho aos 19 anos e porque sou uma pessoa privilegiada entrei no trabalho quando foi necessário que aprendesse e é muito difícil principalmente porque eu entrei como estagiária e não como aprendiz o aprendiz é um caráter de proteção então eu quero deixar claro para vocês quando eu li o projeto eu li o projeto eu li as emendas as emendas aliás tem emendas do, do deputado pedro quisiera aqui que eu gostei muito e, e o início da justificativa diz tudo. ele fala o emprego de aprendiz o emprego de aprendiz então a gente não pode desgarrar esse contrato da CLT CLT Constituição Federal muitas vezes é o primeiro contato de um adolescente ou de um jovem com o mundo do trabalho e ele tem esse caráter aqui é, eu fecho aspas ele tem esse caráter também para que tem 18 ou mais anos ele continua tendo um caráter especial protegido educativo, porque a gente tem pessoas com mais de 18 anos que estão tendo a primeira experiência. Então é importante que tenha esse olhar também a elas, né? E não uma sobrecarga de trabalho que impossibilite de estudar. Pois o trabalho é um direito fundamental garantido pela Constituição. Que possui uma importante função social, não devendo essa função se transformar em algo prejudicial. E aqui também volta a palavra de quem é do mundo empresarial, que a função social, a gente está com a Agenda 2030, é uma obrigação mundial. Então, Santa Catarina pode, inclusive, impulsionar os nossos empresários, as nossas relações comerciais, é, tendo essa função social, tanto na inclusão de pessoas com deficiência como de, de aprendizes, né? É importante destacar que o trabalho do menor tem previsão constitucional e também regulamentação quanto à sua proteção na CLT. Então, algumas coisas que eu, que eu gostaria a esse é, estatuto foram apresentadas mais de 100 emendas. Eu acho que várias delas têm que ser aprovadas para que ele seja um bom estatuto. É, eu acho que nós, é, é muito dito na justificativa também da segurança jurídica e da facilitação. Então a gente, ao longo desse estatuto, tem um momento que diz que empresas maiores terão que contratar menos aprendizes. 3%, 3,25%. É até difícil fazer a conta, né, doutor Marcelo? Então, se é para aumentar a proteção, aumentar a inclusão, então mantenhamos nos 5 a 15%. E até traz uma ideia muito, para mim, muito doida. Que é de reduzir, a empresa maior tem que fazer menos, deveria se fosse para aumentar e não reduzir. Né? É, o doutor Marcelo falou algo aqui que é muito importante também chamar a atenção: a questão de não poder, por acordos coletivos e convenções coletivas de trabalho, reduzir a cota de aprendizes e de pessoas com deficiência. Pessoal, atenção! Nós estamos com votação no Supremo Tribunal Federal do tema 1045. Dependendo dessa votação, acordos e convenções coletivas poderão reduzir direitos de aprendizes e pessoas com deficiência. Então é algo de muita atenção. É, outra questão que chamou muita atenção é colocarem esse contrato de aprendizagem podendo durar até quatro anos. O que, que é isso? Mantenhamos os dois anos. Há uma previsão que diz que após o fim do contrato do aprendiz, por um ano ele ainda conta para essa cota. O que é isso, gente? Que país é esse que a gente quer criar? Se as empresas dizem que a aprendizagem esse ano faz 80 anos, ela surgiu por uma demanda do empresariado de qualificar a mão de obra, de capacitar. Não é mão de obra barata, não é mão de obra barata, ainda que ele tenha mais de 18 anos. Então é um contrato de caráter especial, com ambiente protegido. Nas situações em que não for possível o ambiente, a parte prática na empresa ou em ambiente simulado, há essa possibilidade maravilhosa que eu falei para vocês aqui, que é a modalidade alternativa de cumprimento que é uma empresa contratar o um aprendiz, e ele está lá no Ministério do Trabalho comigo, ele está lá no Corpo de Bombeiros de Santa Catarina comigo. A nova lei de licitações, gente, que está entrando agora, ela diz que é obrigatório para contratar com a administração pública durante a contratação, a licitação, até o final dos contratos que as empresas cumpram as cotas de aprendizagem profissional e de inclusão de pessoas com deficiência. Isso evita até o dumping social, então, vamos implementar isso, vamos colocar uma certidão, é, até uma proposta da deputada Teresa Nelma, que haja uma certidão é, no ambiente do Ministério do Trabalho e Previdência, de onde eu venho, para que seja possível verificar se essa empresa está cumprindo a cota. Nós já temos isso com relação às pessoas com deficiência. E, assim, é, a gente às vezes vê coisas ilógicas, e vou puxar um pouco a sardinha aí para a área de inclusão de pessoas com deficiência, eu recebi da Associação Catarinense de Inclusão dos Cegos, inclusive mandei para o Ministério Público, para o Dr. Piero, uma empresa catarinense abrindo dez vagas, informando a Associação Catarinense para a inclusão do cego e tinha nela limitação de função, visão normal nos dois olhos. Dá vontade de chorar. Que sociedade é essa que a gente quer, né? Então, é, e, e algo muito importante da aprendizagem e que, deve, e que o estatuto também tem uma falha ali, ela é uma relação triangulada. É a empresa, qualificadora e o jovem. Então, não é um ou outro que deve assinar o contrato, são os três, são os responsáveis. Outra questão que me preocupa é que, na portaria 671, agora, a Auditoria Fiscal do Trabalho perdeu a competência. De, de fiscalizar as qualificadoras de aprendizagem. Então, quando os cursos são presenciais, essa aprovação vai ser automática. Então, é algo também preocupante, porque a gente sabe também, e no fórum o Christian aqui compartilhou conosco, uma situação de um curso, vou falar, curso tabajara. Ele dá uma ideia que é uma aprendizagem e é curso para tirar dinheiro de quem é mais vulnerável, gente. Então é importante, tem qualificadoras que fazem trabalho de excelência e tem outras que não, infelizmente. Né? Então eu acho que. É, ainda bem que a professora Sueli me emprestou a caneta porque vocês foram falando e eu anotando. Eu acho que eu falei tudo que eu tinha vontade de falar. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigado. Bem certinho, dez minutos. Muito, muito obrigado. Tu quer fazer um comentário. 30 segundos, hein? Um minutinho, na verdade. É, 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 é pelo seguinte: tocaram no nome do meu amigo e ex-combatente Alberto de Souza, que inclusive o Dr. Ângela vai fazer uma tese de doutorado em homenagem a ele. E eu quase chorei aqui, porque se eu fosse fazer um paralelo aí para quem tem um pouquinho mais que 40, lembra do desenho Liga da Justiça, é como se perdeu o Superman. Que bom que veio a Mulher-Maravilha aí para substituir, mas assim foi uma perda inestimável. Ele era fantástico, fabuloso, uma pessoa maravilhosa. Então, só queria fazer esse parênteses. Seja homenageado, em nome aqui da, dessa audiência, uma salva de palmas. Alberto de Souza, presente. Evandro Belmiro da Silva, diretor de Assuntos Estudantis do Instituto Federal de Santa Catarina, com a palavra contigo por até 10 minutos e aí depois devolvemos a, a doutora e aí depois ao seguinte e mais e aí depois vamos abrir para todos vocês tá bom vai lá com a palavra por até 10 minutos perfeito é, primeiramente bom dia a todas e todos aqui né presentes nesse plenário e também aqueles que nos acompanham pelas redes sociais pela TV é, faço aqui, então, né, estou como representante de uma instituição, o Instituto Federal de Educação Profissional, Ciência e Tecnologia, o IFSC, de Santa Catarina. Represento aqui o magnífico reitor, professor Maurício Gariba Júnior. Represento aqui também 22, 22 campos em todo o estado de Santa Catarina, né, capilarizados em 20 cidades. E, consequentemente, toda uma estrutura organizacional de servidores né, que viabilizam e realizam o programa Jovem Aprendiz. Estendo aqui né, a minha satisfação de compartilhar essa mesa com representantes das demais entidades né, envolvidas com o tema. Bom, primeiramente, eu queria, acho que a ideia aqui, né, o convite feito, nos dá a possibilidade de, de apresentar a perspectiva a qual. Né, nós aqui estamos representando. E na expectativa de que essas diferentes perspectivas elas possam qualificar e contribuir para esse debate de alteração desse projeto de lei. É, nesse sentido, eu gostaria de primeiramente destacar, né, sendo aqui um representante de uma entidade qualificadora, né, como é assim denominada na legislação, o IFSC, eu venho aqui defender. Né, enquanto representante dessa instituição, defender aquilo que para nós é estruturante, tanto na, em qualquer debate que, se, que ocorra né, em termos de mudança dessa legislação, e também de estruturação, qualificação do programa Jovem Aprendiz, que é o princípio educativo, né, que aqui, aqui alguns já defenderam, e eu venho aqui reiterar né, a importância de que não se perca de perspectiva, né, de que qualquer proposição deva considerar que estamos falando né, de ação de uma iniciativa que tem e que deve ter, na verdade, né, e deve ser fortalecido o princípio educativo. E quais são os aspectos do princípio educativo que eu aqui reitero na nossa perspectiva de uma instituição qualificadora? Primeiramente de que essa essa forma de inserção sócio profissional né, dos jovens no mundo do trabalho ela deva ser vista né, como uma ação importante de qualificação né, dos projetos de curso. Então nós estamos falando de uma oportunidade para que esse jovem ele possa fazer a articulação né, dos seus conhecimentos científicos, culturais, tecnológicos com a prática social. Então isso é um aspecto que qualifica né, a sua formação. então, não, poder, não podemos perder de vista essa questão, né? E qualquer tipo de proposta, né, que desvincule a matrícula, a matrícula em cursos, da oportunidade é, de inserção sócio profissional como foi cogitado, eu acompanhei no noticiário de que houve proposições, não sei se elas se mantiveram ou não, se estão ou não, né? É, são emendas que ainda se mantêm, mas é, seria absurdo, né? Nós desvincularmos esse aspecto da matrícula ao aspecto da inserção sócio profissional é, Um outro aspecto ainda, né, reiterando aqui a importância do princípio educativo, é o aspecto da importância dessa iniciativa, dessa forma de inserção sócio profissional dos jovens como uma ação estratégica de permanência. E êxito, né? Então, num contexto agravado pela pandemia, nós temos nessa forma de inserção sócio profissional a perspectiva né, de que esse estudante se vincule com a instituição qualificadora e possa, a partir de então, permanecer. Não só por esse motivo, mas também por esse motivo. Então, são dois aspectos é, que eu aqui destaco e né, que devam ser considerados quando se faz o debate né, e as proposições para esse projeto de lei. E nós aqui, enquanto uma instituição qualificadora, defendemos. Me preocupa bastante né, quando se perde de vista a necessidade também de supervisionar essas entidades qualificadoras, porque aí tudo isso que eu estou colocando aí fica em risco. Né? Então é um aspecto é, preocupante. Bom, uma outra ponderação importante também é que enquanto a instituição a qual eu represento aqui ela, ela, ela defende né, de que todos os direitos trabalhistas né, sejam garantidos nessa condição, de inserção sócio profissional Então, qualquer tipo de proposta que retroceda, né, ou que de alguma forma é, desqualifique, precarize essa condição, nós somos é, veementemente contrários. Né? Então, para nós até coerente com esse princípio educativo, o qual nós estamos aqui defendendo, essa essa condição, né, ela se torna imprescindível. Bom, é como eu estou aqui destacando, a gente está falando de uma política que ela tem aí essa dimensão do trabalho e tem também a dimensão da educação. E para nós, assim, enquanto aqui um, um representante né, da gestão e uma pessoa também que se aproxima do debate né, e tem observado alguns movimentos das instituições do governo, para nós é, existe uma, uma, uma grande estranheza né, quando nós não vemos o protagonismo do Ministério da Educação nesse debate. Eu fiz uma procura aqui, só a título de evidencial que eu estou aqui destacando né, no PL. Eu encontrei quatro palavras educação e 79 palavras trabalho. Isso diz alguma coisa. Diz alguma coisa porque nós também, quando somos convidados a participar do debate sobre o programa Jovem Aprendiz, não observamos né, o protagonismo necessário do Ministério da Educação. Então, essa defesa aqui, que eu estava aqui tratando inicialmente, do princípio educativo fica bastante prejudicada quando você não tem esse protagonismo, né, de ambos os ministérios, trabalho e previdência, e também o ministério da educação. É, por fim, né, eu queria fazer aqui uma, uma ponderação também importante. Nós no Instituto Federal estamos ainda incipientes, né, na implementação do programa Jovem Aprendiz. E aqui, ao mesmo tempo que eu estou expondo fragilidades, eu também estou sinalizando a importância né, de que, nesse debate, se pense não só numa demanda, uma demanda que é atender esse direito, né, essa, essa iniciativa né, de inserção socioprofissional dos estudantes, mas também que se pense nas condições estruturantes necessárias para que isso se viabilize. Então, as entidades qualificadoras elas não podem ser incumbidas de uma responsabilidade se, se isso não for acompanhado de investimento público. Se isso não for acompanhado de uma estrutura adequada né, para que possa se qualificar. Então, nós trabalhamos num limite hoje. Eu aqui estou até com um representante do setor que eu aqui é, chefio atualmente, né, o Guilherme. É, agradeço a presença dele. O Guilherme hoje é uma pessoa que tem responsabilidade sobre um programa no sentido de orientação e suporte técnico aos CAMP, mas nós ainda não conseguimos pelas razões estruturantes que não foram dadas ainda, né, e que nós estamos tentando encontrar respostas, mas sozinho não conseguimos, é, não conseguimos estruturar um setor, um setor na instituição que pudesse responder de forma qualificada a essas demandas. Isso também se é, se desdobra, né, nas estruturas locais desses 22 campes que representam o IFES que hoje, é, também temos a mesma dificuldade. Né? Então não se faz política pública sem investimento, sem um direcionamento de uma estrutura básica e, portanto é, gostaria de sinalizar aqui a preocupação né, de que o fomento dessa política não perca de vista essa necessidade também de se pensar na estrutura organizacional que vai viabilizar é, essas iniciativas. O IFS que hoje, ele tem nesse público de jovens entre 14 e 24 anos, nos cursos técnicos né, que nós ofertamos, integrados, subsequentes e concomitantes, nós temos aí em torno de 10.500 estudantes que poderão acessar. Né, o programa Jovem Aprendiz. Hoje, é, eu venho aqui dizer que nós não temos nem controle sobre quantos estudantes do IFES que estão, é, porém sei que são poucos, se é que tem. Né? Isso revela a minha dificuldade, enquanto um gestor público, de mapear e de identificar esse quantitativo revela as dificuldades estruturantes às quais eu aqui inicialmente menciono. Né? Então, assim, eu, eu revelo as fragilidades da instituição, mas na perspectiva de que a gente possa encontrar respostas nesse debate e a partir desse debate para que isso não ocorra, né? para que nós possamos talvez em algum momento não tão distante estarmos trabalhando numa outra perspectiva, né? é, já estruturados, mas de consolidação é, desse programa. Mas somos favoráveis, entendemos como fundamental essa forma de inserção sócio profissional né? É isso. Muito. Muito obrigado, Evandro Belmiro da Silva. Agora eu passo imediatamente a Sueli para fazer lhes a palavra. Eu pergunto até a doutora Ângela, está tranquilo o teu tempo? Tá... Pode fazendo essa relação? Não tem? Que bom. Muito bom, muito obrigado. Então, a Sueli Aparecida é coordenadora de Relações do Mundo do Trabalho, do Instituto Federal Catarinense, o IFC. Tá bom? Então, com a palavra, por até. 10 minutos. Isso mesmo. É um bom dia a todos e a todas. É um bom dia especial ao deputado Pedro Kizai, que, que nos trouxe esse convite. Estou aqui é, representando a nossa magnífica reitora Sônia Regina e os 15 campos do IFC mais a reitoria. Quero deixar minha saudação aqui a todos da mesa, em especial ao meu colega do IFESC, né, que é o nosso. Somos ditos como irmãos, como os primos, né tem toda essa lógica. E, e também vou partilhar da fala né, da, do representante, do nosso representante, colega aqui do IFESC. É, primeiro de tudo, sobre essa questão é, é, essa, essa questão mais operacional né, dos institutos federais quanto ao programa Jovem Aprendiz, os, os programas de aprendizagem. Realmente, nós temos uma demanda de força de trabalho muito excipiente. No entanto, tem uma questão que é muito importante nos institutos federais e nas escolas politécnicas, é que ela já contempla essa proposta da dimensão do trabalho. Então, é algo que eu venho trazer para vocês, pegando um gancho do nosso colega e trazendo a nossa fala do IFC, é realmente conversar na parte educacional essas questões educativas. Dos programas de aprendizagem. O nosso colega do IFES, que deixou bem claras questões da matrícula, as questões dos cursos, e também eu vim trazer nessa perspectiva para vocês. Como é, tentando contextualizar né, o próprio Estatuto da Criança e Adolescente, no seu capítulo 5, tem um parágrafo que afirma que a profissionalização é um direito fundamental e que essa. Aí vem a parte que eu mais gosto. É, deve ter caráter pedagógico e, ser e deve ser respeitando a condição do adolescente como uma pessoa em condição peculiar de desenvolvimento. Então, né, nessa perspectiva, o Programa Jovem Aprendiz foi criado para garantir uma infância e uma, uma juventude livre de exploração do trabalho e garantir a permanência do jovem, né, do adolescente, do jovem na escola, com renda, qualificação profissional e condições de vulnerabilidades já sanadas, nesse sentido. Então, o trabalho de jovens aprendizes deve estar protegido por políticas públicas, que é o que nós estamos tentando fazer hoje, conversando com os diversos setores da sociedade, tanto a justiça como a, a, os setores da educação e por aí vai, né, do Ministério do Trabalho. Então, desta forma, a gente tem que ter esse zelo né, dessas políticas e sobretudo os aspectos socioculturais da juventude. A gente tem que ter esse olhar do conceito de juventudes, porque a juventude ela não é só única, a juventude aqui do centro de Florianópolis é uma juventude, a juventude de Blumenau, de onde eu vi, é uma outra juventude e do bairro da periferia e por aí vai. Então, com esse olhar cuidadoso e zeloso, nós temos que pensar um programa desse desta dimensão. Uh, outras questões, né, que é necessário, né, a gente está observando, além dos contextos sociais, são as modalidades de ensino, né, é, é, é algo urgente a gente rever essa questão da matrícula, como o nosso colega do IFSC que já nos trouxe, da educação formal ser vinculada, linkada aos programas de aprendizagem, porque como a nossa colega trouxe, os cursos tabajaras, né, eles estão aí presentes. A gente sabe que isso acontece no Brasil. Nós não vivemos um país fácil para as juventudes. No entanto, então a gente tem que pensar nessa questão então socioeconômica de modalidade de ensino e principalmente da manutenção da, da, da matrícula e da frequência escolar. Hoje as escolas, elas não têm essa, as escolas, né, e as entidades qualificadoras, elas não têm esse controle de quem está no, no, no programa Jovem Aprendiz, quem não está, quem finalizou, o que resultou isso. Fica muito na mão, né, das famílias ou do próprio, é, do próprio, jovem que está usufruindo do, do programa. Outra coisa, outra questão que eu acho que é importante a gente ressaltar em relação aos programas de aprendizagem, jovem aprendiz, sobretudo, é em torno do ensino médio integrado, do ensino profissionalizante e do novo ensino médio. São questões que a gente precisa ter esse olhar mais apurado, porque a gente precisa fazer um link em relação a esse programa e a essas novas modalidades de ensino. Eu vou falar, sobretudo, ao ensino médio integrado, que é né, o ensino profissionalizante que, é, que eu faço parte. O meu colega Leandro Regis, que está aqui participando com a gente também, tem a atuação no IFC. É, pode ser mais claros para vocês. Se o tempo estiver ali perto, por favor, me avise, senão eu falo aqui a manhã toda. É... O ensino médio integrado ele já contempla a sua proposta pedagógica as dimensões de trabalho, como eu falei inicialmente. Então, a política de aprendizagem deve analisar aspectos do desenvolvimento do currículo dos cursos de ensino médio e os princípios da educação politécnica, que visa a preparação do cidadão e a formação humana em todas as suas dimensões: físico, mental, intelectual, afetivo, estético, político e prático. Combinado combinando esse estudo com o trabalho. Então, a educação politécnica ela já tem esse referencial para ela. Nos seus cursos já estão elencados essas condições das vivências do trabalho. De novo, eu trago um olhar, né, que nós devemos ter um olhar zeloso para a educação politécnica, sobretudo os cursos de ensino médio integrado, que é aquele curso de ensino médio que já está vinculada a educação profissional, né? o aluno já sai um técnico, então é, já está prescrito e garantido a formação pelo trabalho produtivo e pela, e pela vida em sociedade nos currículos do ensino médio. Desta forma, o nosso zelo é o quê? É que uma política não se sobressai à outra, mas que as duas tenham um diálogo, que as duas estejam linkadas. Sobretudo, né, deve assegurar a manutenção da carga horária do ensino formal nos institutos federais, né, no caso aqui de Santa Catarina, o catarinense o de Santa Catarina, e, em hipótese nenhuma diminuir ou deslocar uma carga horária para outros setores produtivos. Então, se o curso é 2.500 horas, ele tem que ser mantido porque ali já está trabalhando a dimensão do trabalho. E as práticas né, podem ser realizadas fora dessa carga horária, né? e nunca sobressair uma, uma carga horária a outra. Né? Então, a gente precisa realmente garantir né, que a criação de uma política não sobreponha, né, não vem em detrimento a outra, mas que, sim, elas estejam em harmonia para garantir uma formação integral, potente para o desenvolvimento humano, social. Essa é a defesa do Instituto Federal Catarinense. Acredito, né, que seja uma das defesas do Instituto Federal de Santa Catarina, pois a nossa lógica de trabalho é semelhante, né? A gente vem, a gente, é, fomos criados a partir da mesma lei e também, né, das escolas hoje de ensino médio com o novo ensino médio, as escolas estaduais, particulares, né? Sobretudo as públicas que é onde que está o público, né? Do do jovem aprendiz. Então a nossa fala hoje, né? A gente veio também como instituição qualificadora, mas também como uma instituição de educação e nesse parâmetro educacional, então a gente veio para tentar garantir algumas questões que são muito inerentes e importantes para a gente estar refletindo. Obrigada. Muito, muito obrigado. Olha a riqueza dessa mesa, o quanto está contribuindo com o debate dessa legislação. Então, vamos para o Luiz João Luiz de Carvalho Botega que é promotor do Ministério Público de Santa Catarina, presidente do Conselho do Centro de Apoio Operacional da Infância e da Juventude. E depois, a doutora Ângela Maria, que é a juíza do trabalho aqui em Santa Catarina. Então, vai ser a doutora Ângela a última oradora aqui da mesa. E aí, depois, a gente pode é, facultar a vocês, fazer pergunta, questionamento. E também, os internautas, se tiver perguntas a fazer, algum questionamento, mande para nós. O que for possível responder hoje, a gente responde. E, senão, ao longo desse debate, a gente vai respondendo também a todos os que nos acompanham de forma virtual. Por favor, João Luiz de Carvalho Botega, obrigado, doutor, pela sua presença e generosidade de participar conosco obrigado deputado bom dia a todos e todas eu queria inicialmente cumprimentar o deputado pedro Kizai é, pela iniciativa pelo convite né? falo aqui em nome do dr fernando Comim, procurador geral de justiça de santa catarina é, e fico muito feliz deputado tê-lo na comissão né? um deputado que tem os valores humanísticos democráticos os, a preocupação social é, como Foco na sua atuação cotidiana na Câmara dos Deputados, no nosso Congresso Nacional, e me dá muita tranquilidade em saber que nós teremos um defensor da aprendizagem nesta comissão tão importante que foi instalada na Câmara dos Deputados. Queria cumprimentar os meus colegas de mesa, em especial e cumprimentando a doutora Marcelo, meu querido amigo, doutora Luciana, cumprimento a todos aqui da mesa, e de fato nós temos que nos unir aqui para. É, conseguir dar conta do legado que Alberto de Souza deixou para nós, né? um grande batalhador, um grande guerreiro em defesa da aprendizagem, em defesa da juventude catarinense brasileira, e faço também, rendo as minhas homenagens a ele. É, antes de falar, deputado é, e demais colegas uh, da lei, é, é, especificamente, também fiz a leitura, é, passei o fim de semana estudando e conversando também. Com colegas a respeito desse importante projeto de lei, eu queria falar é, da, a, da importância da aprendizagem para um promotor de justiça estadual, né, que não está lá no Ministério do Trabalho, não está lá no Ministério Público do Trabalho, nem no Tribunal Regional do Trabalho, mas para alguém que está, talvez, né, veja essa questão por uma outra perspectiva é, é, e com outro lugar de fala daqueles que já me antecederam. Porque o promotor de justiça estadual ele está lidando, como eu lidei a minha carreira inteira, um promotor de justiça da infância e juventude, com jovens, com crianças em situação de vulnerabilidade social, em situação de violência, né, vulnerabilizadas socialmente. Então, eu estou falando, deputado, daquela criança que entrou no abrigo com seus 8, 10, 12 anos de idade e vai permanecer lá por vários motivos que não cabe caberia fazer uma outra audiência pública só para tratar disso vai permanecer nesse abrigo até os seus 18 anos e vai sair desse abrigo é, sem nenhuma perspectiva de vida sem nenhum vai muitas vezes retornar para aquela situação de vulnerabilidade que levou ao seu acolhimento eu estou falando daquele adolescente que como o presidente do CIE colocou muito bem foi é, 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 aproximado, foi é, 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 alguém chegou antes, né? Que não éramos nós, não éramos nós é, sistema de garantia de direitos e é, este menino ou esta menina se envolveu com a criminalidade, infelizmente, mas está cumprindo uma medida socioeducativa e tem a oportunidade de é, re, é, ressignificar a sua vida, os seus valores. E precisa de uma oportunidade. Precisa de uma oportunidade de vida. Eu estou falando daquele adolescente que está lá no ensino fundamental, muitas vezes com distorção de idade séria, e que, por uma série de motivos, inclusive por pressão econômica própria e da família, precisou deixar a escola, se evadiu da escola. Para esses adolescentes, para essas crianças, adolescentes e jovens, eu resumiria a aprendizagem em uma só palavra. Aprendizagem é a esperança é a única e talvez a última esperança que nós temos para este adolescente que sofreu uma série de violências, que o estado não garantiu os seus direitos desde o seu nascimento. E a aprendizagem tem esse potencial enorme de recolocar esse adolescente com uma outra perspectiva de vida, com uma outra perspectiva de futuro. E o Ministério Público de Santa Catarina é, já de alguns anos tem buscado incentivar a aprendizagem profissional em parceria com diversos órgãos que estão aqui representados nós temos um programa de aprendizagem próprio do Ministério Público de Santa Catarina um dos poucos órgãos do sistema de justiça que tem contrata aprendizes para trabalhar dentro do Ministério Público eu trabalho com aprendizes dentro do meu setor vários aprendizes que passaram lá conosco em parceria com o CIE, com a Renapse e queria já aqui, deputado, fazer a primeira sugestão. Incluir os órgãos públicos também como órgãos que têm a obrigação de contratar jovens aprendizes. Nós temos que cobrar, faz parte do nosso trabalho, enquanto órgãos de controle, cobrar que as empresas cumpram a sua cota de aprendizagem, mas eu sempre falo que nós precisamos dar exemplo também. E nós conseguiremos expandir muito e já temos vários órgãos prefeituras, eh, ministérios públicos. Eh, tribunais de regionais do trabalho, tribunais de justiça que contratam aprendizes, mas contratam porque acham importante e não porque existe a obrigação legal. Além do programa ap Aprendiz Interno, que hoje tem cerca de 40 vagas aí, nós queremos expandir, e coincidentemente hoje à tarde tem uma reunião interna lá para a gente conseguir expandir mais o nosso programa eh, para além das 40 vagas e trabalhar com, também como uma entidade concedente, que é o nosso próximo passo. Nós desenvolvemos um projeto chamado Trabalhando Juntos, também uma parceria com o CIE, que vamos expandir também para outras entidades qualificadoras, que já formou aí centenas de adolescentes em todo o estado. Começou lá na comarca de Meleiro, na comarca de Turvo, quando eu era promotor lá na comarca de Meleiro. E hoje já tem mais de uma dezena de comarcas que aderiram ao projeto. E lá nós fizemos uma parceria com o empresariado local, com a prefeitura municipal para justamente cumprir a cota de aprendizagem dessas empresas, mas cumpri-la dando prioridade, dando preferência àqueles jovens que mais precisam, justamente estes que eu mencionava anteriormente. Bom, eu tenho é, diversos pontos, deputado, é, a apontar, assim, né, nessa leitura que eu fiz, é, mas não vou aprofundar né, esse debate. É, a Coordenadoria da Infância do Ministério Público do Trabalho né, tá preparando um relatório, que eu tive acesso, o Dr. Marcelo também teve acesso, deve ser juntado, encaminhado para, para o Congresso Nacional essa semana. Mas, já de, de antemão, eu diria que eu endosso todos os pontos ali, todas as preocupações que são colocadas pela doutora Ana Maria, que é a nossa querida amiga, colega é, minha e do Dr Marcelo. Mas, é, reforçar a minha preocupação com alguns pontos que já foram destacados aqui na mesa, né, com... É, é, embora o projeto seja muito bom, muito bem redigido, é, eu falava que antes inclusive que ele tem algumas cascas de banana que a gente tem que tomar cuidado porque se a gente não olhar a gente vai pisar e vai escorregar. E ele tem o potencial de infelizmente reduzir a, as cotas de aprendizagem em geral né, que nós temos é, no país. E falar de redução de cota de aprendizagem, seja pela ampliação do tempo do trabalho Seja pela cota em dobro para é, jovens vulneráveis. Ninguém é contra, pelo contrário, nós trabalhamos para incluir justamente esses adolescentes em vulnerabilidade é, é, nas, nas vagas de aprendizes. Mas existem outros mecanismos e instrumentos que podem levar a esse objetivo que não o, a, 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 a cumprir a cota como, e computá-la em dobro. É, como está previsto no projeto de lei, porque isso você reduz a metade as vagas que estão disponíveis, né? Então a gente pode pensar em benefícios fiscais, por exemplo, o governo federal acabou de diminuir o IPI aí, deputado, é um, um, um prejuízo de 20 bilhões de reais, inclusive que impacta diretamente o Fundeb, por exemplo, né? então você aumenta o Fundeb com uma mão na pec no, aprovada no ano passado e tira com a, com, com a outra quando você reduz impostos é, federais, como aconteceu. Mas por que não pensar em benefícios fiscais? Por que não pensar em outras estratégias de priorizar esse público que é fundamental? Priorizar, a importância de priorizar, deputado, é, o adolescente. Claro que nós queremos incluir os jovens também, mas se, é, quem tem mais dificuldade de acessar essas vagas é justamente o público entre 14 e 18 anos. Porque esse é o público que tem uma série de condicionantes para cumprir dentro do, do trabalho protegido. Né? e que muitas vezes infelizmente algumas empresas preferem contratar apenas os acima de 18 para finalizar deputado essa minha intervenção porque meu tempo já se esgota mas falar em redução de, do potencial de cota de aprendizagem em qualquer momento já seria ruim mas agora nesse cenário de pandemia ou de pós pandemia que nos aproximamos é beira a crueldade quando nós temos uma educação isso não sou eu que disse estava no no, no editorial do Estadão desse fim de semana, Educação em Frangalhos, era o título da, da, do editorial do Estadão. Quando nós vamos ter um impacto gigantesco na aprendizagem dos nossos estudantes do ensino fundamental, do ensino médio, retrocessos de mais de 10 anos no nível de aprendizagem. Quando nós é, falamos em é, níveis históricos e alarmantes de aumento de evasão escolar, nós vamos reduzir a cota de aprendizagem, que é justamente o mecanismo que nós temos para garantir que aquele menino trabalhe e estude. Né? Então, para finalizar, eu diria que ninguém é contra, obviamente, ao aprimoramento do instrumento, desse instrumento jurídico tão importante, do aperfeiçoamento de dar mais segurança jurídica a esse instituto tão importante que é a aprendizagem profissional. Mas esse aperfeiçoamento e esse aprofundamento ele deve ser pensado à luz do artigo 170 da Constituição Federal, deputado Pedro, que fala da ordem econômica. A ordem econômica, segundo a Constituição Federal, é fundada na valorização do trabalho humano, na livre iniciativa e tem por fim assegurar a todos a existência digna, conforme os ditames da justiça social. O único momento em que a nossa Constituição fala em justiça social, usa essa expressão, é no artigo 170 quando fala da ordem econômica. É, inclusive com os objetivos, um dos objetivos né, da ordem econômica é justamente reduzir as desigualdades regionais e sociais, o que é feito sem dúvida nenhuma por meio da aprendizagem profissional. Mas não só à luz do artigo 170 da Constituição, mas à luz do melhor interesse do adolescente e de ninguém mais. Porque quem tem prioridade? Quem tem direito à profissionalização, conforme o artigo 227 da Constituição Federal, quem tem prioridade absoluta em qualquer debate público ou privado, segundo estabelece a nossa Constituição Federal, o único público são as crianças e, nesse caso especial, os adolescentes. Quem tem que, quem, nós, Em quem nós temos que pensar primeiro nesse debate? Não tenho dúvida nenhuma. Não é uma questão pessoal de entendimento, é uma questão de cumprimento daquilo que a Constituição nos determina. É garantir prioridade prioridade absoluta então se não é, é se não é a primeira é, se não é absoluta então né tem que ser a primeira porque é absoluta né, é ao adolescente eu gostaria muito que esse projeto pudesse avançar mas com esses ajustes com essas emendas é, é, que serão propostas já estão sendo propostas para que a gente possa assegurar de fato é, uma ampliação da aprendizagem mais segurança no trabalho e mais oportunidades para os nossos adolescentes porque é assim que a gente constrói essa sociedade mais livre, mais justa e mais solidária que estabelece é, e que determina a nossa Constituição Federal lá no artigo 3º. Fico à disposição, deputado, obrigado novamente pelo convite é, e aguardamos aí também o debate. Obrigado. Muito, muito obrigado, doutor João Luiz, de Carvalho Botega. E agora, sim, passamos à nossa é, última escrita, a doutora Ângela Maria, juíza do trabalho... Aqui de Santa Catarina, obrigado pela sua disposição generosa de se fazer presente. E vocês estão acompanhando, quem está nas redes sociais, a riqueza desta mesa e a profundidade desse debate. E a gente vai percebendo que tem tantos pontos em comum aqui. Então, doutora Ângela, a senhora é a última escrita aqui para fazer uso da palavra para depois nós abrirmos aqui também alguns questionamentos para os participantes. Muito obrigado, doutora Ângela. Está com a palavra por até 10 minutos. Obrigada, deputado. É, bom dia a todas e a todos. Cumprimento a mesa na pessoa do deputado Pedro Cusay, que eu tenho acompanhado desde as nossas peleias lá pela criação da Defensoria Pública do Estado. né? e foi uma longa batalha e o deputado sempre presente né e era o Antônio seu assessor à altura não e sempre o Antônio organizando todas todas as nossas reuniões lá no bispado. até a primeira reunião eu fiquei impressionado assim cadê o Estado laico né que a gente fazia dentro da igreja o, o, as reuniões pela criação da defensoria pública então as pastorais sempre foram muito irmanadas com as questões pertinentes às liberdades e às garantias mínimas de direito para todas as pessoas, né? É, cumprimento também o procurador do trabalho, Marcelo Góes, é, amigo, parceiro de tantas lutas também, que que é aqui nessa mesa, ah, sem dúvida alguma, o nosso é, articulador geral. Eu vejo vários vários companheiros e companheiras aqui que tem estado conosco é, nas reuniões do FET, né, e, e tem sido o, o nosso grande baluarte aqui é, na erradicação do trabalho infantil e estímulo à aprendizagem, né. Então, em nome do, do nosso procurador, eu cumprimento toda a mesa. Um prazer estar aqui com vocês. É, a Justiça do Trabalho, eu vim hoje aqui para trazer mais ou menos a ideia que nós temos tido em relação à aprendizagem. né? A Justiça do Trabalho tem um compromisso com a aprendizagem profissional e a nossa articulação nessa bandeira ela ela vem é, na toada da erradicação do trabalho infantil. né? Nós abraçamos a causa como a melhor forma de erradicar o trabalho infantil, porque a, a, a pessoa está na fase da adolescência, ela vai ter acesso a um trabalho, a uma remuneração, a um trabalho protegido e vai ter uma vinculação com a escola. Então, ela vai permanecer estudando, né? Ela vai permanecer num sistema educacional, num sistema de formação. Então, a gente vê como a melhor forma de erradicar o trabalho infantil é a aprendizagem. E a Justiça do Trabalho tem trabalhado nisso, tem se engajado nisso é, através dos seus programas que vem foram é, despontados pelo Tribunal Superior do Trabalho, e em todo o país, todos os tribunais têm os seus comitês, as suas comissões é, de gestão de erradicação do trabalho infantil. Aqui em Santa Catarina, a nossa gestora é a desembargadora Tereza Kotoski, e na região sul é a Maria de Lourdes Leiria, a desembargadora Maria de Lourdes Leiria, que na sua gestão como presidente do tribunal, como não poderia deixar de ser, finalizou esse, e, e, e se não foi seu último ato foi o penúltimo, né, é, é, instituindo aprendizagem dentro do Tribunal Regional do Trabalho em Santa Catarina, é, Dr. João, e foi um ato assim que nos deu um alívio de sobrecarga, porque a gente pensa assim, o que que adianta a gente chegar e falar para as pessoas, oh, façam isso se a gente não está fazendo, né? Então a gente conseguiu dar um start pequeno. Mas que faz parte agora do programa de gestão é, do, do desembargador Manzi, que é nosso atual presidente, expandir para todas as varas do estado a aprendizagem. Queremos colocar no mínimo um aprendiz em cada vara e, com isso, cumprir a cota como todas as empresas cumprem. Né? Esse é um objetivo que nós estamos trabalhando para finalizar essa gestão com, cumprindo essa, essa meta de aprendizagem. Então a nossa, o nosso grande desafio é esse e o que eu traria que preocupação para o pro projeto é isso, né? É em relação justamente ao que o nosso promotor João Botelho é, colocou, que é que os órgãos públicos cumpram as cotas, tenham as cotas e as cumpram e as cumpram prioritariamente em relação às pessoas com maior vulnerabilidade a adolescente ou adolescente com maior vulnerabilidade. Então esse é o nosso é, objetivo assim em relação a esse projeto, que as cotas sejam cumpridas pelo setor público, sim, que é o primeiro que deve cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis da República. E as cotas são uma forma de inserção do jovem no mercado de trabalho, de preparação. Nós vemos dessa forma, né? Eu, particularmente, agora não falando como Justiça do Trabalho, mas falando como, é, como em meu próprio nome, né? eu sempre acho que esse debate está um pouco atrasado. Né? Eu gostaria de que a gente estivesse discutindo aqui a aprendizagem para pessoas de 25 anos em diante, e não dos 14 aos 24. Porque nós já teríamos condições hoje de fazer um sistema educacional que permitisse que, mesmo a adolescente ou o adolescente pobre como normalmente é quem está inserido nesse sistema de aprendizagem tivesse acesso a uma formação sem necessitar trabalhar e que o trabalho viesse depois numa idade mais, mais é, de maior formação porque porque se a nossa esperança de vida ao nascer ela se expandiu e hoje a gente trabalha com números aí na casa de 75 anos, 80 por aí é, como é que a gente é, e é o nosso sistema de, de aposentadoria né? de retirada, ele tem é, também se estendido no tempo. Como é que a gente vai colocar os nossos pequenos trabalhando se nós não temos emprego para os adultos, né? Muitas vezes o pai e a mãe não têm trabalho e o jovem vai para um sistema de aprendizagem. E uma preocupação que eu tenho e esse é o objeto da minha tese de doutorado, que há de ser escrita, né? É, é, a preocupação que eu tenho realmente é que tipo de aprendizagem a gente está oferecendo ao nosso jovem e ao nosso é, adolescente, a nossa adolescente. Qual é a qualificação que a gente oferece para essa pessoa em desenvolvimento que chega no mercado de trabalho? É uma qualificação que vai fazer com que transcenda a condição proletária ou ela vai perpetuar essa condição proletária? É uma formação que vai dar? a essa pessoa uma perspectiva crítica ou vai simplesmente sedimentar uma condição em que é, vai, vai, vai ter uma experiência de um trabalho repetitivo que não possa efetivamente fazê-lo é, descobrir a sua a sua vocação descobrir a, o seu talento saber o que quer fazer né, quando crescer <laughs> ou simplesmente vai ali atrás de uma bolsa que possa dar a invasão, muitas vezes, até a necessidades básicas e outras a simples interesses consumistas que, que são promovidos é, pela mídia. Né? Então, essa é uma preocupação que eu trago aqui, é o tipo de aprendizagem que a gente está fazendo para o nosso adolescente. É, muito obrigada pelo espaço. E desculpas, eu não lembro se eu pedi desculpas pelo atraso. É, então eu vou pedir desculpas. Eu, eu só não, não foi pior porque eu peguei a fala do nosso CEE e, e foi muito bom lhe ouvir porque é, o você é uma porta de entrada e de entusiasmo para inúmeros jovens e no seu primeiro emprego, na sua primeira experiência profissional. Então eu acho que desde que eu era menininha né, tinha meus 14 anos, eu acompanhei. Então, o CEE realmente é um centro integrado de empresa-escola que tem feito aí a história da formação dos nossos jovens no Brasil. Muito, muito. Muito obrigado, doutora Ângela. Então, concluímos aqui as falas dos membros da mesa. Eu gostaria de abrir a possibilidade aqui facultar. Ah, e evidentemente que vocês foram também generosos conosco e a gente extrapolou 15 minutos, 12 minutos da lenda que a gente tinha organizado e planejado acordado inicialmente, mas a gente sentiu a riqueza das falas aqui e por isso agora abre alguns minutos de quem gostaria de fazer uso da palavra, como está sendo filmado, a gente gostaria que fizesse a intervenção no microfone para que Uh, e vamos fazer até dois minutos, porque, infelizmente, nosso tempo, nós gostaríamos de concluir aqui 11 horas, no máximo 11h15. É, bom dia a todos e todas. né? Meu nome é Leandro Regis, eu sou servidor do Instituto Federal Catarinense. Gostaria de saudar a mesa, o deputado Pedro Xay, os demais presentes, em especial o Evandro Belmiro, que foi meu colega no Prof. EPT, e a Sueli, que é minha colega de trabalho. É como tem só dois minutos, né? Eu acho que uma preocupação central que se faz, né, em tempos de crise, né, é os cuidados que a gente tem que ter com a precarização do trabalho, com a precarização da vida das pessoas, né? A gente teve recentemente a reforma trabalhista, a reforma da previdência. Então que essa, que esse projeto de lei não venha ser um arremedo ou uma espécie de extensão desse tipo de precarização, né? Porque a gente tem no costume, eu não sei se eu sou muito bom em história do país. Mas sempre quando, quando, quando a gente vivencia esses tempos de crise, sempre quando a gente vivencia essas questões é, sociais e econômicas que a gente está né, nesse momento, desde antes da pandemia, né, sejamos justos, né, a pandemia ela só agravou aquilo que já vinha acontecendo no, no, nos últimos cinco anos. Né? Então, assim, a gente tende a criar mecanismos. Né? Ah, vamos dar o um emprego ao jovem, vamos trazer o jovem para a mão de obra qualificada. Eu acho que é o lugar do jovem é na escola, primeiramente, né? Então ele se, ele se ele é de baixa renda ou de alta renda, não interessa qual a renda que esse jovem possua, ele deve estar dentro da escola. e o Estado e inclusive as empresas né, que são boa parte daquilo que a gente vivencia, né, as empresas privadas devem garantir que esse jovem possa estar dentro da escola. É ali que ele vai receber o seu fundamento em termos de conhecer, em termos de cultura, em termos de história, em termos de política, etc, que a gente sabe, não sejamos inocentes nessa discussão, o Brasil ainda está muito atrasado nisso, né? Ou seja, a gente discute política ou vai discutir história, ou vai discutir cultura ali fora. São poucas pessoas que têm acesso a isso, né? E assusta quando a gente tem, por exemplo, na fala do eu uh, trazendo a fala do Evandro, do Evandro, quando não se tem a educação citada nesse projeto de lei, né? A gente assusta quando a gente diz que um ministro da educação vem nos fala que a, a faculdade, a graduação, enfim, a universidade é um local para poucos. Não deve ser um local para poucos. Ela deve ser um local para muitos, para todos aqueles que desejam e têm a intenção também de se tornar dirigentes dessa sociedade. Eu só queria concluir a fala então que tenhamos cuidado nas análises destas leis, porque é muito fácil ah, ter uma crise. Opa, peraí. Claro que as pessoas precisam de renda. Todo mundo precisa, é, Todo mundo precisa minimamente. Né, garantir as suas necessidades fisiológicas que é o que comer, viver, sobreviver. Né? Então assim, qual é, o, qual é o parâmetro real disso? É realmente trazer uma qualificação atrelada à educação ou é fornecer uma mão de obra um pouco mais barateada. Então, acho que a gente tem, temos que cuidar com, essa, com essas situações, porque sempre nesses momentos de crise acaba. Ah, não, ó, então o um adolescente, nós podemos tirar ali uma carguinha horária de uma história, de uma sociologia, para lá e para cá, e vamos colocar ele dentro do, do trabalho, vamos colocar ele dentro da empresa, sendo que, muitas vezes, a empresa pouco tem, ou pouco entende o mundo que esse adolescente vive. Então, assim, eu acho que, finalizando a fala não tem como como debater não tem como discutir essa, essa situação né que não tem como debater não tem como avançar o um debate por exemplo sem investimento público para que as instituições chamadas de qualificadores eu prefiro eu prefiro chamar de instituições de educação ciência né que elas possam realmente fazer esse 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 meio campo entre o jovem que está indo né trabalhar em uma empresa e a própria empresa. Só que, para isso, precisa ter investimento público, para isso a gente precisa ter condições reais, práticas e concretas para que essas coisas não saiam do controle e não se torne uma simples precarização do trabalho. Tirando do, do estudante a possibilidade dele do aprendizado para, para fornecer uma mão de obra, entre aspas, uma simples mão de obra qualificada dentro do, do, do trabalho. É isso. Obrigado. Obrigado. Quem gostaria de fazer uso da palavra por dois minutos? É a companheira aqui e o companheiro lá. Eu chamo todos e companheiros, companheiros que estamos aqui e vocês podem se apresentar para, em função da gravação. Bom dia a todas e todos. Quero agradecer, né, essa oportunidade de ter sido convidada para essa reunião tão importante. Eu sou Michele. Eu comecei a trabalhar com 14 anos uma coisa que é inaceitável não é um ser em desenvolvimento começar a trabalhar com 14 anos com carteira assinada porque eu tenho 42 anos <laughs> e para poder ajudar a família escola pública eu sou de São José dos Campos onde a gente tem o ITA que estava escrito para nós assim aqui não é seu lugar de jeito nenhum né é a melhor universidade vamos dizer assim de engenharia do Brasil mas está colocado que pessoas pobres não têm lugar ali. Então, é, nessa luta, eu sou também fruto do ProUni, bolsa de 100%, onde eu pude me graduar em serviço social. Sou assistente social. E, nesse debate aqui, eu estou dizendo isso porque eu sou fruto do que a gente está discutindo. Né? Trabalhei como adolescente, pude ascender por um programa né, do Estado. Então eu pude, desculpa, que eu estou emocionada, eu sou emocionada. É... Eu queria destacar alguns pontos. A deforma do ensino médio que está em pauta, que está querendo formar operários, está querendo achatar o teto de sonhos da gente. Tá? Nós que temos uma condição social. <laughs> vamos dizer assim, vivemos a desigualdade, está dito para nós o que a gente não pode ser. E a gente quer ser mais, sabe? A gente não quer ser operário, nada contra, desde que a gente queira, porque o trabalho é a realização do ser social que somos. A gente deve trabalhar não só para ter o que comer, não queremos é, ser bestialmente, entende? Come, dorme, acorda, come, dorme. A gente quer se realizar. Então, que isso esteja nessa lei. Porque a lei precisa propiciar uma contenção da perversidade, da desigualdade, do desumano. Desculpa. Do que desumaniza e. Desculpa. Não, te... Eu vou Eu vou conseguir. Nós te eu vou conseguir Peraí, aí a a pandemia que agora chegou e vivem viram outras ela precarizou, precarizou ainda mais o ensino então a evasão escolar foi gigante as, as crianças e adolescentes saíram da escola né então isso a gente tem uma uma baita é, lacuna aí a gente tem a deforma trabalhista, a deforma do ensino médio, tiramos o direito da aposentadoria, segurança social, des destruída. Então, eu, eu queria pedir que houvesse uma costura da assistência social, da segurança, da previdência. O trabalho é um direito, juntamente com a educação. São várias frentes para que você. Consiga fazer com que a pessoa, de fato, por ela mesma, apesar de todas as coisas que ela sofre, ela consiga se acender. Então, é isso. Desculpa. Obrigado, Simón. Bom dia a todos. Sou Pedro Manuel da Costa, conhecido como Pedro Costa. Sou servidor público aposentado da Universidade Federal, faz quatro anos e pensei que eu não ia ter a oportunidade ainda não nesse meu ciclo, né, de presenciar um momento que a nossa sociedade se revela aqui nesse momento. Aqui nós temos a barbárie e a civilização. Aqui nós temos as Estou falando inclusive dos expositores. Tá? Aqui nós temos a promoção de políticas públicas, né, de compromisso com o futuro, de compromisso com o ser humano e a punição. Eu acho que, deu, que, que dá para entender. Né? Como a companheira lhe falou, é revoltante que órgãos públicos federais passar a pandemia toda, sabendo o que estava acontecendo, que a desigualdade, a desigualdade ia se, se aprofundar, fico de nhin -nhi -nhi, fazendo de conta que a sociedade não percebe nada. O novo ensino médio é uma vergonha, é formar seres sem cérebro sem cérebro. Tiraram a filosofia, tiraram a sociologia, tiraram a história, tiraram a geografia, até até o, o esporte e lazer. Nossos jovens senhores promotores e procuradores públicos precisam de lazer. Escolas integrais. Nossos jovens, pobres ou não, Precisam de políticas públicas que atendam a todos. Os institutos federais foram um avanço e quase ficaram atropelados no meio da estrada. Aliás, estão sufocados. As universidades públicas estão sufocadas. Nós não temos um ministro da educação desse tipo. Ele é a barbárie. Ele representa a barbárie. Junto com um setor da, do capital que quer fazer a disputa entre pais e filhos no mercado de trabalho. Isso é uma vergonha. Aumentar o exército de desempregados, mão de obra mais barata. Ela se emociona, eu também me emociono. Né? Mas o que me revolta somos nós, e eu não fiz isso. Minha consciência está tá, tá tranquila. Como servidor público, eu tive consciência de classe e, e escolhi o meu lado. E o meu lado é a sociedade. Pergunto: que sociedade nós queremos criar? Que sociedade, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Entende? Está dito na cara: as pessoas precisam de cultura, lazer, arte. Nós não queremos só comer. Tem a musiquinha lá que diz que nós não queremos só comer. Mas temos gente ganhando um salário mínimo para sobreviver com quatro, cinco filhos, enquanto um promotor ganha 30, 40, 50 mil, não tem vergonha. E não tem um vergonha. E dizem ainda que nós do serviço público... Temos que se adequar ao mercado de trabalho, à força de trabalho. Nós temos que se adequar, porque lá no mercado de trabalho a renda é mais baixa, senhoras. E não é? não. Então eu pensei que eu não ia viver isso, o Pedro, o deputado Pedro, desculpa, me proporcionou mais isso. Okay. E eu só queria, Pedro, saber quem é o autor depois desse novo estatuto, né? Porque a gente já sabe para o papel pronto que vem, né? O bolo pronto. Ok. Obrigado, então, Pedro. Vamos então, último inscrito aqui. Não, não tem ainda. Tem mais dois, dois? Três. Então, os últimos três inscritos, porque nós já estamos extrapolando o nosso tempo. Inclusive, a generosidade da TVA aqui e da Assembleia Legislativa. Por favor, então. Bom dia a todos e todas. Deputado Pedro Mesa, eu sou Jorge, sou secretário de Direitos Humanos da Juventude do PT Nacional, mas hoje vou falar enquanto jovem e aluno do Instituto Federal de Santa Catarina. É, primeiro que eu acho que a gente tem que falar um pouco que a concepção de juventude no Brasil, no mundo, ela vem sendo disputada e não pela própria juventude, como foi nos, nos inícios dos anos 2000, quando a gente tinha um conjúvio atuante, participação nas políticas públicas, é, hoje a gente vive numa precarização e o principal atingido é o jovem. É, reforma da previdência trabalhista, novo ensino médio, que das falas perfeitas que foram apresentadas aqui na mesa, a única discordância que eu tenho é que a gente não está falando mais do mundo do trabalho, a gente está falando do mercado de trabalho. E talvez a, a única alternativa de um jovem se aposentar hoje é com esse programa aqui e ele começando com 14 anos. Então é, nessa disputa, nessa guerra de hegemonia do que é ser jovem, e eu vou falar aqui do Brasil, é, a gente vem perdendo, alberização, o sucateamento, o que é que foi a reforma trabalhista para a juventude, o que que é a CLT, né? Hoje, o que é que foi a disputa da lei do estagiário, antigamente, que a gente vai falar do jovem que nem estuda, nem trabalha, o neném, né? como esse programa, como o programa do estagiário, como a política pública dos jovens que começaram a trabalhar e estudar e participar da manutenção mensal das famílias brasileiras e que teve um grande passo para a redução da desigualdade social, sempre elencado pela educação. Então, assim, é, me preocupa muito quando não tem uma juventude encabeçando esse projeto, não tem uma juventude que vai estar discutindo o real problema da juventude brasileira. Mas também fico feliz que tem atores de todos os setores da sociedade aqui hoje, mas nacionalmente também, que estão preocupados com o que vem acontecendo, o que, que pode mudar e pelo menos a gente manter o mínimo. E eu falo mínimo porque hoje a gente tem uma Câmara de Deputados que é inimiga da juventude, que extermina a juventude, precariza e deixa de mãos atadas para o mercado de trabalho. Então, assim, é, Pedro, tu tem um desafio muito grande de já deixar o que é bom e conseguir melhorar, é, mas todos esses agentes aqui vão ter que ser fundamentais para a gente ter um plano que consiga ser ideal porque a gente vai estar falando de soberania, de futuro, tudo mais através da juventude no mundo do trabalho. Bom dia. Obrigado, Jorge. Então vamos passar os últimos dois inscritos. Três. Vamos ter que ser agora bem objetivo. E se depois tem tá uma jovem, e isso sim, então três. As mulheres vão ter direito a falar, pode ter certeza. Então, eu passo para ti, sim. Bom dia aos companheiros, companheiras aqui presentes do plenário, aos companheiros da mesa, em nome do Pedro Quisá, eu cumprimento todos. Eu sou o Manuel Augusto Marcelino, né? me formei em 2017 em serviço social pela UFSC. Mas hoje eu estou aqui representando o Sintec de Santa Catarina, Sindicato dos Trabalhadores dos Correios. Eu quero dizer que, eu acho que todos já que sabem, mas o sistema capitalista ele sobrevive sobre duas situações: crises e guerras. Incrível, né? Quando acontece isso, quem é mais precarizado é o serviço e quem é mais atacado é aquele que mais tem necessidade. Então, essa precarização, eu sempre digo que não acontece nada de graça. Né? Quando eles, os grandes empresários sobrevivem da força de trabalho barata. Isso não é de graça. Então, assim, é só para a gente um pouco alimentar isso e pensar nesse sentido, e de dizer para a doutora Ângela que nunca é tarde. Né? Eu acho que esse grupo que está aqui, essas pessoas que estão aqui querendo debater e avançar nesse sentido sobre a questão do jovem aprendiz, nunca é tarde. Eu acho que é tarde de uma certa maneira, mas não está sendo tarde na maneira que nós estamos discutindo nesse momento. Então, parabéns a todos aí. Muito obrigado. Bom dia a todas e a todos. Meu nome é Eduardo Zanata. Atualmente estou como vereador em Balneário Camboriú, vereador de primeiro mandato. E de, sempre me encontrei, principalmente nas discussões das políticas de juventude. Então, participei na época da discussão da lei do estágio, da construção do Estatuto Nacional da Juventude. Então, eu me sinto muito contemplado pela fala do Jorge aqui, representando a juventude e uma juventude partidária. E a partir desse lugar que eu vou falar, e nesse momento, como parlamentar, nesse primeiro ano do mandato, a gente atuou principalmente em duas frentes. Atuando com coletivos e movimentos de jovens secundaristas, mas também universitários na cidade. E principalmente atendendo adolescentes que queriam ter acesso ao jovem aprendiz. Então, a gente atuou ali na base, dialogando com o CIE lá em Itajaí e dialogando com o próprio Instituto Federal de Camboriú, o Instituto Federal, que dá um suporte muito bom. Só que o que acontece? A gente vê que existe um sentimento por parte do empresariado, justamente como o doutor apontou, do não cumprimento da cota. De também a, como a forma de você levar a mensagem a compreensão da importância desse programa para Educação e Aprendizagem. Falei da postura de parlamentar. Eu sempre escolhi o meu voto, seja em deputado estadual, federal, a partir de duas, dois pontos. Deputados que defendiam educação e política de juventude. Então, parabéns pela iniciativa. Esse tema é muito sensível para mim, para o nosso trabalho lá, na Câmara Municipal de Vereadores de Balneário Camboriú. Principalmente no momento que a gente passa no país aonde a juventude nem nem como o Jorge apontou aqui nem trabalha nem estuda, bate recorde, são mais de 12 milhões de jovens. Um estudo da Fundação Getúlio Vargas apontou que são 25% da população brasileira, então da juventude. Então assim, o que eu questiono e aí eu devolvo o deputado Pedro Kizai, que provavelmente vai ter uma disputa árdua na Câmara Federal, é qual é o sentimento político do atual momento, quanto a essa legislação, em dois pontos que a gente está atuando na base: o primeiro, a cota, e o segundo, a essa desvinculação da matrícula escolar. Isso é extremamente perigoso, justamente para combater a evasão, que é um diálogo que eu tenho feito com a juventude periférica da cidade, principalmente nesse momento de pandemia. Jovens que já porque foram sufocados durante o ano de 2020, queriam abandonar a escola para justamente ajudar a família e tiveram acesso ao jovem aprendiz e ao vínculo institucional com a rede de ensino para manter aquela renda mínima para ajudar. Então, assim, o doutor Luiz Botega falou sobre esperança. Como que a gente mantém? Qual é o sentimento na Câmara, deputado? Para a gente manter essa esperança? De que o jovem vai ter acesso à aprendizagem, vai manter a universidade no seu projeto e no seu sonho de vida? Essa é a pergunta. Obrigado, Eduardo. Tem, e depois. Eu vou chamar ela de baixinha. Bom dia a todos, bom dia, deputado. Parabéns pela iniciativa, a todos da mesa. É, agradecer a oportunidade de estar aqui e de poder é, trazer essas é, palavras para os senhores. O é, um momento, sem dúvida, seria importante para um debate mais amplo de todas as questões que estão relacionadas aqui, envolvendo jovens, juventude, mas o tempo não permite. Então, eu vou apenas trazer uma sugestão que eu venho há muito tempo é, trazendo e propondo. Uma delas, deputado, está relacionada à, à necessidade, talvez... É, de uma iniciativa por parte da dos, dos parlamentares no sentido de que seja é, seja imposto por lei a todo e qualquer é, fornecedor de serviços e produ... ou venda de serviços aos poderes públicos o cumprimento da lei só isso deputado já vai fazer com que um enorme número de novas vagas Justo? sejam abertas aos aprendizes Hoje, nós temos seguramente um número enorme de empresas que prestam serviço aqui mesmo, na Assembleia Legislativa, que não cumprem a cota de aprendizagem. E bastava que, na hora da licitação, isto seja uma exigência, incluída nas, nos, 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 é, nas licitações: que as empresas cumpram a cota de aprendizagem. Não cumprindo, não poderão participar da licitação. E mais, é, já deixo aqui o registro ah, mas não tem como fazer a fiscalização, fiscalização ela tem problemas, os fiscais não existem, enfim, o Ministério do Trabalho está precarizado. Que o, que o é, participante da licitação declare que cumpre a cota ou não. Entendi. Essa declaração tem força né, de uma é, falsa declaração e uma, uma punição por conta disso. Então, a desculpa de que ah, não, não temos como fiscalizar, não temos como saber. Que o empresário, caso não esteja cumprindo, ou melhor, que ele declare que ele está cumprindo a cota. E se depois for descoberto que ele não está cumprindo, ele vai ser punido por uma declaração falsa. Então, isso resolve essa questão. Né? Eu pensei nisso, porque ah, tem que pedir ao Ministério do Trabalho, não precisa. Declara que cumpre, resolve o problema. Outra coisa, deputado, eu queria pedir é, que o senhor encaminhe isso nesse projeto de lei, que se tire. Do sistema S, a, na lei está explícito que é, não é, me é, esqueci a palavra agora, prioridade do sistema S à qualificação. Ora, os empresários não precisam dessa tutela. Isso é uma espécie de tutela aos empresários, né? é, dizendo que os empresários têm que primeiro pedir ao sistema S uma autorização se eles não puderem cumprir. Não precisa disso. Os empresários podem perfeitamente, estar. temos aqui um empresário representante o CIE, que tem o direito, se ele quiser contratar e pagar para uma entidade qualificadora, por exemplo, o CIE, é a decisão dele, é empresário, ele não precisa pedir que uh, o sistema S libere ele para contratar de quem ele queira. Então, não precisa estar na lei que uh, o sistema S tenha prioridade. Todos os empresários pagam, sabem que pagam, sabem dos direitos que têm e sabem que podem cobrar do Sistema S a qualificação dos jovens pelo Sistema S. No entanto, as entidades qualificadoras, que cumprem um papel importante nesse sistema, né, quando buscam as empresas e até contribuem com a fiscalização, porque quando nós vamos buscar a, as vagas junto às empresas, estamos cobrando das empresas, dos empresários, o cumprimento. E aí o que acontece? Ah, mas vocês não são do Sistema S, não podem, nós temos que primeiro perguntar o Sistema S se ele está liberando. Isso precisa ser eliminado da legislação. Então, são essas considerações que eu gostaria de fazer, não sem antes observar a necessidade e a importância de que se faça. Agora, nós estamos discutindo a questão da aprendizagem e os itinerários formativos no ensino médio. É preciso que haja uma integração entre a formação e a qualificação dos jovens, daquilo que está sendo feito e cobrado pela lei da aprendizagem. E a, a formação do ensino regular. Isso não Essa discussão não está acontecendo, alguém já falou aqui a respeito da falta da integração entre a educação e a qualificação. Com a legislação hoje, a integração entre a educação formal, os itinerários formativos que estão no ensino médio, que, que tem uma discussão importante, que não é o ideal, mas enfim, está aí na lei. Que a gente tenha. Uh, o entendimento e uma um diálogo entre o Ministério da Educação a Secretaria Estadual de Educação e, as, uh, e, e a aprendizagem para que se possa integrar essas uh, esses conteúdos em favor do jovem e que não se permita de forma alguma que o jovem possa ser contratado por uma empresa sem que esteja uh, formalmente uh, matriculado numa escola muito obrigado Olha aí Cada fala uma contribuição. Muito obrigado pela participação de você. Eu posso fazer uma? Sim, sim, eu, eu passo assim. <laughs> Ju, é, obrigado. Ju, né? Teu... Juliane. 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 Então, por favor, com a palavra, com uma alegria. Eu acredito que se é a última escrita, isso tem isso. Então, muito obrigado. Ela quer ah, tudo. Ah, posso falar? É, bom dia a todos e a todas. É, meu nome é Juliane, tenho 17 anos, trabalho no Centro Cultural Escravo Anastácia como jovem aprendiz. É, minha pergunta para vocês é se vocês já pensaram em reunir jovens para essa decisão da nova lei, porque é, é muito importante. Para mim, é o meu primeiro emprego foi uma felicidade imensa me inserir no mercado de trabalho. Então, para mim, esse projeto é, vai não só mudar minha vida, mas a vida dos, dos meus futuros irmãos e, e filhos. então, eu deixei essa pergunta para vocês, se vocês pensam né, em, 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 em reunir os jovens, ouvir a op opinião deles. muito bom, Juliana. é isso aí. quer dar uma palavrinha, então, vai ter que ser bem objetiva, para daí a gente então já trazer de volta para mesa aqui as falas. Bom dia. É, eu só queria contribuir. Meu nome é Camila é, e eu já estive em algumas situações, né? Eu já fui jovem aprendiz, eu também fui orientadora de aprendizagem no CIE, em Blumenau, é, e hoje estou numa outra, é, numa outra função é, como assessora parlamentar. Já fui é, minha formação é de assistente social. Eu sou assistente social de Formação então já estive em alguns processos assim né quando fala é, de jovem aprendiz assim E aí algo que me chama muita atenção e que a gente falou pouco aqui é, a gente fala muito sobre investimento sobre recurso, sobre dinheiro sobre salário é, mas a gente fala pouco sobre projeto de vida assim né? É, e quando eu estive como jovem aprendiz, foi ali a minha primeira oportunidade de pensar o meu projeto de vida. E hoje eu desempenho o meu projeto de vida, estou né? acessando o mestrado agora, não pretendo parar os, os estudos, é, e, e foi ali que eu, eu pensei o que eu queria ser da vida, sim. Muito mais do que pensar o salário era importante para a minha família, era importante para mim, era um recurso importante. Mas eu pensei projeto de vida ali. Então, quando a gente fala do programa, eu acho que é importante pensar que ele é a possibilidade da juventude, dos adolescentes, é, poderem, de fato, fazer a construção ou a ressignificação, quando o jovem já está em cumprimento de medidas socioeducativas, por exemplo, é, do seu projeto de vida. Né? Então, acho que isso é, é bem importante. Assim. Muito, muito bom. Olha aí, ó. uma egressa né, como jovem aprendiz. Vamos, então, passar a palavra aqui. Eu acho que a gente pode, não sei se o presidente. O é dossiê vai ter generosidade, como está tendo com doutor. Se eu inverter as falas aqui e vamos alternando, então vamos lá. Agora vamos fazer um acordo que está todo mundo ansioso aqui para falar. Nós temos 11 horas e 12 minutos, 13 minutos, até 5 minutos, pode ser? Pode ser? O pessoal da TVA consegue ter a generosidade? Pode ser? Então, tá bom. Muito, muito obrigado, meus, meus amigos aqui que convivi oito anos aqui na Assembleia Legislativa. E, em nome da Câmara dos Deputados, agradecer aqui a presidência da Assembleia, agradecer aqui aos profissionais da Assembleia, que tenho sempre orgulho de vê-los aqui com profissionalismo, exercendo o seu papel digno como catarinense aqui nesse espaço parlamentar e que sempre me sinto bem acolhido. Então, vamos lá. Eu vou passar aleatoriamente a fala aqui. Vão se inscrevendo e eu vou passando para que a gente possa estar aqui. Já tem um ansioso aqui. É, é, Simone. É, eu, é, Marcelo, doutor Marcelo, por favor, com a palavra. Eu acho que a gente já está convivendo um pouco mais, assim dá essa liberdade da gente Sim. também Pode é, me chamar brincar Marcelo, um pouco. O deputado, aqui. E, primeiro nome obrigado. para você, tá? Tá bom. Pessoal, desculpa monopolizar aqui o microfone primeiro, mas. Eu estudei na Universidade Federal de Santa Catarina, professor, tá? só para deixar bem claro. E creio que eu tenha feito bom uso do dinheiro público, porque estou aqui na terceira chefia batalhando pelas causas, e me machuca muito ouvir isso de um professor. tá? Porque via, eu vi algumas coisas na Federal que eu não concordo. Alguns professores delegando, a mestrandos e etc., e em vez de passar o conhecimento para mim, para levar adiante, terceirizava o serviço. Então, eu posso achar vários inimigos lá na UFSC, não, mas eu peguei as coisas boas, meus inspiradores, professor Humberto Grilo, vários professores dedicados e me machuca quando alguém fala como se eu fosse o um inimigo, porque eu não sou inimigo, sou teu amigo. Então venha me conhecer melhor, tem muitos procuradores como eu aqui batalhando por um mundo melhor, tá? Não é só você, tira essa raiva aí do coração e direciona para coisas melhores, porque a promotoria não é tua inimiga ela é tua amiga tem tá, tem alguma maçã podre no processo talvez mas eu não conheço e estou aqui para lutar pela minha categoria porque ela faz um país melhor tá bom uh, sobre eu esqueci o nome da senhora ali pelo amor de Deus fale de novo Michelle, Michelle. senhora Michelle eu depois de terminar a Universidade Federal com um certo desânimo com as aulas que eu tive eu tive uma experiência de morar no exterior e eu vi que o mundo é sujo em todos os lugares com quem está lá embaixo, tá? E a reforma trabalhista, além de machucar várias coisas, ela machucou essa, ou apertou mais e a pandemia aí massacrou a classe baixa. Todo mundo sabe disso, né? A gente sabe disso e vamos pegar um exemplo muito claro aqui rápido, deputado, para não incomodar vocês demais. Mas o trabalhador em frigorífico, ficava três horas para chegar no trabalho, bota uma roupa, fica lá no frio, doente. Com animais, aquilo lá é traumático e mais três horas para voltar para casa depois. O deputado, que com certeza sabe desse cenário, Peixe que O que fizeram? Tiraram as horas em itinerário. que deslocamento não vale mais nada. Alguém está de olho nisso? Eu estou de olho nisso sim. Estou de olho nisso sim. Não tenho poderes mágicos para resolver tudo. A gente está lutando aqui para fazer melhorias. Né? A gente sabe que a pandemia foi utilizada como uma desculpa para enriquecer aqueles que já tinham muito dinheiro. E aí numa manobra desesperada ver se isso chegava na base, o fato é que não chegou. Chegou uma inflação monstruosa que todo mundo está pagando a conta, e principalmente quem é da classe mais jovem, mais baixa, os mais jovens pior ainda. Tem jovens aí correndo para qualquer trabalho, usando esse aprendizagem para fazer a vida da família funcionar. Então me machuca alguém falar do meu salário aqui. Meu salário se é justo ou não não importa. Fato é que eu estou trabalhando aqui para melhorar a qualidade de vida de Santa Catarina, dentro da minha área, procurador-chefe, me sai para o trabalho, mas principalmente na área da infância, juventude. E professor, você me machucou muito nessas palavras, porque nós não somos assim como você acha. Tá bom? Nós somos pessoas tentando fazer o mundo melhorar aos poucos, com poucos procuradores, poucos promotores, poucos juízes, poucos deputados com a visão social mas nós vamos chegar lá, não perca a esperança meu caro, Nós vamos chegar lá, tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Marcelo. Agora a Luciana. Luciana? Isso é... Ela também estava com coceira de falar também. Tava, mas... tava com coceira. Eu, eu... Sei muito bom. Eu acho é... o debate é riquíssimo e a primeira coisa que eu vou falar eu quero falar algumas até para responder um pouco né, no que diz respeito ao serviço público e à área da fiscalização do trabalho no Brasil. Mas a primeira coisa que eu quero trazer, e aí, muito em função da fala da Juliana, acho que foi do Jorge, do Ifski, né? todo mundo que está representando o, o vereador ali, que também disse que representa a juventude, é que na, no, na relação ao direito das pessoas com deficiência, tem uma frase. Que para mim de tudo e eu aplico em, tu, em todas as outras áreas em que eu trabalho, que é nada sobre nós sem nós. Então, a gente não tem que falar para, a gente tem que falar com. A gente quer falar com a juventude e escutar a juventude, e principalmente nessas áreas, que, é, é, no que o, o Estatuto do Aprendiz traz como pessoas em situação de vulnerabilidade, eu acho, deputado, fica a dica escutar jovens que passaram por essa situação né e, e realmente é, o Brasil gente concordo com a Michele a gente está num, num momento né da previdência no momento no trabalho é, na educação essa pandemia guerra que é muito difícil e a gente se torna muito reativo e às vezes a gente fala mais, e ouvi menos então é muito importante a gente nada sobre nós sem nós escutar a juventude é né? só quem passa só quem tem é é que realmente compreende eu como disse tive o privilégio de poder começar minha vida profissional só aos 19 anos e não tive a experiência do ambiente protegido aos 19 anos e isso já causou experiência se eu tivesse numa situação de vulnerabilidade Tendo que iniciar no começo e sem essa proteção, é para mim inimaginável. E, e realmente a gente discute coisas, como a Dra. Angela falou, que a gente preferiria não estar discutindo. Eu tenho uma filha de 11 anos. Quando nós começamos os eventos de inclusão de pessoas com deficiência, ela sempre foi comigo em tudo. Mas ela falava assim, mamãe, por quê que tem que ter isso para a pessoa com deficiência? Ela não entendia. Por que, que não é para todo mundo? Por que, que tem que ter uma ação afirmativa na cabecinha dessa, dela? Era isso que ela estava me perguntando. Por que, que tem que ser uma ação afirmativa que obrigue? Né? Então, a primeira questão é essa. Com relação aos questionamentos do Diogo, eu acho muito importante. Né? Eu sou auditora fiscal do trabalho desde 2007, sou mineira, mas já comecei aqui em Santa Catarina. Para vocês terem uma ideia, no estado de Santa Catarina, nós temos 18.500 empresas que têm necessidade de cumprimento de cota de aprendizagem no estado. Nós somos o sexto maior estado em termos de cota, tanto de aprendizagem profissional quanto de inclusão de pessoas com deficiência. Então, Santa Catarina tem a chance de ser farol para o Brasil. Né? O que a gente faz aqui tem muito impacto. É, temos mil empresas catarinenses com obrigação... Legal de cumprir, de, de contratar pessoas com deficiência. Temos atualmente no, proje no, no projeto de inclusão, e eu sou coordenadora de três projetos e ainda fiscalizo o combate ao trabalho infantil. Vou começar agora. É, como disse o doutor Marcelo, e aí eu reforço, gente, o, o servidor público trabalha muito. A gente não é inimigo nunca. A gente não pode cair nessa, né? Nós somos trabalhadores como os trabalhadores da iniciativa privada. Nós trabalhamos muito, nós esforçamos, nós sentimos a angústia, nós recebemos as críticas e recebemos com humildade, porque a gente tenta fazer o melhor. né? Nós hoje no Brasil somos dois mil auditores fiscais de trabalho, deputado. Nós temos mais de 1.500 cargos criados por lei vagos por cargos criados por lei, mas lá atrás, lá na década de 90, éramos para ser 3.664. Uma pesquisa do IPEA que de 2012 que verificou as questões, inclusive de combate ao trabalho infantil, diz que nós deveríamos ser mais de 5 mil. Nós somos 2 mil. A Organização Internacional do Trabalho disse que o um número plausível de acordo com a população economicamente ativa nós deveríamos ser 8 mil. Nós somos 2 mil. No projeto, hoje, aqui no Estado, que eu coordeno, nós somos é, quatro auditores fiscais que fiscalizam metade do tempo aprendizagem profissional, junto com um colega em horário reduzido, e, do, e, e, no metade do tempo, eles fiscalizam a inclusão de pessoas com deficiência, para todos os municípios que nós temos, para as mais de 10 mil empresas. Uma observação que o Diogo falou é até uma sugestão nossa para a melhoria do estatuto é ter na página do Ministério do Trabalho e Previdência a possibilidade de uma certidão que já existe para pessoas com deficiência, mas da ampla divulgação, para que qualquer um cheque se aquela empresa cumpre ou não a legislação. A lei de licitações exige isso, gente, mas Santa Catarina já tem para pessoa com deficiência desde 2010. Já tem para aprendizes, até Alberto Batalhou muito, né, na época. É, desde 2019, se não me engano, já é lei nossa. Então fica aí essa observação. E gente, não tem outro jeito a não ser nós darmos as mãos, nos abraçarmos, estamos juntos, né? A gente quer, precisa viver numa sociedade em que todas as pessoas caibam. É. Não existe tapete para enfiar ninguém embaixo, né? É isso. Muito, muito obrigado. Muito obrigado. E agora eu passo, então, para a doutora Ângela Maria, ah, como ela foi última, é pacienciosa também, e depois para a Sueli. Depois estamos para o presidente do CIE, e, e vou, vou alternando. E eu acho que não vou deixar você por último, vou deixar... E aí eu já estou fazendo injustiça, eu acho que aqui, aqui... Não Fernando? Mas é que as mulheres me sensibilizaram aqui, os homens vão ser generosos hoje. <laughs> é. Então, contigo, doutora Angela Maria. Obrigada. É... Obrigada então, é muito importante esse debate né? e... e essas falas todas. Eu gostei muito da tua expressão, Michele, porque falar da vida da gente, se isso não nos emocionar, o que, é que vai nos emocionar, né? A vida da gente, a vida de cada pessoa que está aqui nessa sala, de cada ser humano, merece um relato, merece uma descrição, tem suas histórias, porque o ser humano é um ser complexo, um ser muito rico, né? de, de muito conteúdo, na, mesmo na sua maior simplicidade e, e na sua mais profunda carência qualquer pessoa que nós pararmos para escutar, ela tem algo que muito emocionante para nos contar da sua vida, da sua trajetória, da sua experiência e de como é estar nesse nosso mundo sensível, né, de uma passagem tão breve, tão curta, como é a trajetória humana na Terra. E estamos tentando nos livrar da prisão na Terra, né, descobrindo é, novas galáxias e vidas em outros planetas, mas enquanto a gente não consegue, vamos tentar sobreviver aqui. E aí, Manuel, Pedro Manuel, né? Que nós temos um Manuel e um Pedro, Ma o Pe Manuel, e Pedro Manuel, né? É, e aí, Pedro Manuel, eu te diria que é, a nossa sociedade é muito injusta. Né? E com toda a nossa beleza e criação que a gente consegue fazer, a gente também consegue fazer umas atrocidades e injustiças. E não há como falar de justiça social num, num contexto econômico em que a renda das pessoas é, seja tão desigual ao ponto de ser mais do que dez vezes, se a gente mesmo pautar as teses é, de merecimento, né, que, que, é, que, a, que, é, que, que é alicerçada na meritocracia, é, a gente vai ver que o máximo que nós deveríamos ter. De diferença de renda numa sociedade seria de 1 um a 10 para promover, então, né? Que um 1 fosse o básico e o 10 a pessoa quer correr atrás, enfim, é, justamente as nossas particularidades e diferenças. Mas eu te chamaria para olhar que o 1 um não é suficiente hoje na nossa sociedade, né? Então talvez a gente tenha que passar a pautar aquilo que, que realmente nós precisássemos ter. É, para estabelecer aí um teto mínimo decente para todas as pessoas, porque quem hoje vive com os, os nossos R$ 1.200 passa muito trabalho. E é, sem dúvida, a maior parte da população brasileira que merece o empenho e trabalho de todos nós, e, que, e de quem é exigida tanta é, postura ética e recorte é, profissional, como é exigido de quem. Como eu né, alçou uma carreira pública com, com uma remuneração decente e que é, não fecha as contas no fim do mês, mas aí, aí é um problema de administração financeira própria da minha natureza. Né? É, então, eu reconheço essa dificuldade que tu colocas, mas te pediria para ter um olhar um pouco em relação a como o nosso mínimo é insuficiente para a nossa população viver. É, também gostaria de, de fazer um registro aqui especial é, aos Correios, né, para que eles parem de entregar boletos e entreguem mais cartas de amor, porque <laughs> não tem mais condições da população receber isso. E, e a nossa juventude né, presente aqui, isso é na pessoa ali do. do... Do, do, do Jorge, que é aluno do IFES, que é isso, Jorge, é, da juventude petista, pelo que eu entendi, e, o, e um vereador também que está engajado nas, nas questões da adolescência e da juventude, parabéns. Esse é o nosso maior compromisso com as gerações futuras, né? além da questão ambiental, ecológica e da nossa relação entre espécies, né que a gente precisa melhorar e aprofundar. E Juliana, vou fechar aqui contigo. É, tu trouxeste uma Juliane, né? Juliane, é, tu uma questão muito importante aqui, que é a voz de quem é alvo disso tudo, né? Se esse pessoal não entrar aqui nesse projeto, esse projeto vai ser nosso e não deles. Né? Então, o interessado, né? é, a pessoa com, com deficiência, ela tem que fazer parte das discussões que digam respeito às mulheres, tem que fazer parte das questões que digam respeito às mulheres. O jovem tem que fazer parte das questões que digam respeito à juventude e à adolescência também. Né? Então, colocasse muito bem é uma falha nossa. E, deputado, eu peço licença para lhe fazer uma entrega, é, que o nosso presidente me incumbiu aqui que é o nosso, a gente tem na Justiça do Trabalho um, um projeto, é, esses desenhos foram feitos por crianças, né? E a gente faz uma formação dos professores, entrega quando da formação dos professores a gente faz a entrega de uma sacola ecológica. Vou fazer uma proposta aqui de entregar uma outra para a pessoa mais velha da mesa, né? não é por ser do CIE, é, mas <laughs> e. Eu tenho outras duas aqui para sortear e faria o, uma proposta que vocês pensarem num número aí de 1 a 25, depois das falas, a gente sorteia. Estão todos os 25 que estão na, na plateia presentes, inclusive os câmeras né? Nossas câmaras, então agradeço a oportunidade. Obrigada, deputado Desculpe pelo alongado. Obrigado, obrigado. Obrigado. É, vou passar então agora ao Luiz Carlos Floriano, presidente do Conselho, vai receber também agora das mãos da doutora Ângela também é, o material produzido, Brasil sem trabalho infantil, também é um trabalho elaborado aí, ambientalmente sustentável, e já passa a palavra para o senhor e depois para a Sueli. É isso? Pode ser então. Ah, que é... isso. É isso aí. É... Mantendo aquele mesmo nível que saiu muito do nível técnico, mas... é... mais para o nível de reflexão, talvez o... o que a humanidade precise, principalmente a humanidade nossa brasileira, é parar um pouco, esquecer de tudo que nós já sofremos no passado e lembrar que ele nos serve de referência para não errarmos mais, mas que não podemos perder muito tempo com ele, porque o futuro está aí. Isso eu considero fundamental e não depende só das nossas altas autoridades, depende de cada um de nós na base da pirâmide. Por mais insignificante que sejamos, nós tomamos decisões todos os dias. Ajudo, não ajudo, Dois mola, não dois mola. vou à igreja, não vou à igreja, vou à escola, não vou à escola, repreendo o filho, não repreendo o filho, educo, não educo, são decisões todos os dias. E, infelizmente, nós estamos errando. Todos estamos errando. Todos continuamos errando. E não nos faltam desculpas para continuar errando. É, me permita dizer, e, por favor, eu não quero ser cético em momento nenhum, não quero fazer drama. Mas é momento de nós também aprendermos a valorizar o que temos, o que somos e aqueles que estão aos nossos, ao nosso lado, independente de cor, credo, raça, enfim. Por que eu digo isso para vocês? Eu, por isso que ganhei o presente da doutora Ângela, Estou com 64 anos, que é uma vantagem de ser idoso também. É, mas não me considero idoso. Na realidade, meu cérebro não tem mais de 20, 25, no máximo. No máximo. Mas eu quero dizer para vocês que quando eu tinha 14 anos de idade, a minha mãe, que já não está mais comigo, tá? eu nasci em Lages, Santa Catarina, uma cidade essencialmente machista. Onde um italiano casou com uma alemoa, como dizia meu pai, e quem manda é o homem Itacabato. Até que, por força do destino, ele, funcionário federal, foi transferido para Joinville. E Joinville já é uma outra história. É o que lá em cima se chama de Serra Baixa. E nessa Serra Baixa, dois anos depois de a gente estar aqui, meu pai era pedreiro, só para vocês terem uma ideia. De repente, vão pensar que é funcionário federal, é de alto escalão. Não, era pedreiro. Essa mulher resolveu dar um grito e dizer: não tem essa de eu ficar dentro de casa. E com 14 anos sem carteira assinada, o um amigo de vocês aqui foi vender pastel para ajudar a construir a, a primeira casa da família. E continuei estudando. Por quê? Porque eu tinha um pai e uma mãe que diziam o tempo todo: sem estudo você não vai a lugar nenhum. E era escola pública. E foi escola pública até a faculdade. Aí eu já tinha meu próprio dinheiro. Aí eu já pude pagar minha faculdade. E já podia ajudar em casa. É uma coisa que é inconcebível, e nós teríamos que tratar de valores, e não é esse o caso aqui, mas veja que a doutora Angela falou, tudo isso está inserido dentro de um contexto. Meu primeiro salário de verdade, quando eu tinha 17 anos, daí já bateu um pouco de vergonha, a venda de pastel já passou para, para, para outros, a, a, a coisa cresceu também, e eu quis já ir para o emprego. Poxa, espera aí. Então, meu primeiro emprego de carteira assinada foi com 17 anos. E vocês sabem que, quando eu recebi o primeiro salário, vocês acham que, como hoje, eu tinha a chance de já ter gasto o primeiro salário antes mesmo de ter recebido? Não. O primeiro salário foi entregue para a mãe, que era quem coordenava a administração da casa. 50% dele foi para uma poupança no meu nome e os outros 50% eram para ajudar na manutenção da casa. É assim que funcionava. E eu não estou querendo dizer que nós devemos voltar para o passado, porque nós não vamos voltar. Nós estamos evoluindo. O que precisamos é nos adaptar para a evolução sem perder valores que eram importantes para que nós chegássemos onde chegamos. Desculpa se eu estou fazendo isso em termos de desabafo, mas em momento nenhum aquele garoto que andava com uma cesta de pastel lá podia imaginar que um dia seria presidente de grandes organizações, que seria empresário e assim por diante. Não faltaram desafios. Inclusive doenças. Minha família é portadora de uma síndrome lá, chamada Distrofia Miotônica de Steiner, eu já não tenho mais meus dois irmãos, que eram mais novos que eu, e eu não tenho minha mãe. E por força do destino, ou para mim por ser cristão, porque Deus tem uma missão mais forte, eu não fui acometido do gênio. Por que não sei? Mas porque eu precisava estar aqui para dizer para vocês que existe sim um bocado de gente boa em todos os cantos desse nosso país. Querendo fazer a diferença e querendo mudar. Mas existe um outro tanto criando um monte de empecilhos para que as mudanças aconteçam. Um empresário de Jaraguá do Sul, há uns 10 anos atrás, mandou fazer um adesivo para colocar nos carros e distribuiu. O dono da Marisol, Donine, vocês devem conhecer. Se os bons tivessem a coragem dos maus, o mundo seria diferente. Por quê? Porque seria muito mais fácil para mim ficar dizendo que sofri tudo o que tive que sofrer ao longo da vida e estar em casa ou estar aumentando meus rendimentos, buscando novos investimentos e coisa parecida, do que estar aqui discutindo hoje com esse plenário, com essa mesa augusta, o que fazemos para os nossos jovens. Mas eu, assim como muitas pessoas do CIE, não temos dúvida de que precisamos fazer a nossa parte para mudar. E é por isso que estamos aqui. Não temos dúvida de que profissionalização separada de educação não funciona. Não tem jeito de separar isso. Não tem. Não tenho dúvidas, deputado Pedro, do trabalho que o senhor vai ter e dos seus colegas da comissão. Por quê? Em vários momentos não pensem que eu só sou o presidente do CIE, minha vida com pequenos negócios, começou muito cedo. Fui presidente da FAMPESC no final dos anos 90. Só para vocês terem uma ideia, lá em Brasília obrigava muito. Mas é preciso que as pessoas entendam que nós temos um país muito diferente. O que é bom para Santa Catarina necessariamente não é bom para o Piauí. O que interessa e a evolução cultural do empresariado catarinense, ela passa a ser minoria se quatro ou cinco corpos empresariais do norte e do nordeste resolverem que não é isso que nós queremos e que agora não é o momento. Por isso que eu estou chamando a atenção do deputado Pedro da importância. Ele, melhor do que ninguém, sabe o que eu estou querendo dizer? E a sociedade, nossa sociedade, precisa aprender a se mobilizar mais. Precisamos aprender. Os jovens também, perfeito o que você colocou, os jovens, onde é que estão os nossos jovens? Não precisam esperar serem chamados. Constituam Momentos de discussão e chame os mais velhos para dizer qual é a opinião de vocês. Definitivamente. Parabéns por estar aqui nos ouvindo. Eu tenho certeza que a comissão tem um espaço para jovens, mas infelizmente, quando o assunto é federal, muito provavelmente esse espaço para jovens será discutido lá por entidades nacionais e nem passam para nós, muitas vezes, aquilo que vai acontecer, certo, deputado? Agora, nós precisamos aproveitar. A evolução tecnológica está nos inteirando o tempo todo. Não basta simplesmente o conteúdo desse momento que foi rico, mas precisamos ir para a internet, ver lá na comissão especial que foi criada, o que está acontecendo, o que está sendo colocado, quais são as propostas. Botem propostas lá também. Não só aqui, eu sei que o deputado vai levar tudo que foi colocado aqui. Mas existe espaço para nós manifestarmos a nossa opinião lá também. Isso é fundamental. Me perdoe, eu sei que os cinco minutos passaram, me perdoe também, deputado, me perdoe, Augusta Mesa, que eu resolvi fazer um desabafo aqui. Mas é, é, o, é, o sentimento do CIE e dos empresários e dos 190 colaboradores que fazem o CIE é o melhor possível. De contribuir. Somos uma organização qualificadora e alguém falou aqui. É fundamental que sejamos fiscalizados. Infelizmente, o ser humano precisa ser fiscalizado. Precisa. E precisamos pela qualidade e pela responsabilidade que devemos à sociedade. Todos precisam. E precisam também que sejam aplicadas as penas legais para todos aqueles que se aproveitarem das benesses, por exemplo, de um programa como esse. Desvirtuou. Tem que ir para a cadeia, gente. Me desculpe. Tem que ir para a cadeia. Ele está falando para vocês quem hoje representa uma entidade qualificadora. Tem que ir para cadeia, por porque? porque a gente prepara toda uma equipe, assistência social, psicológica e assim por diante. O que eu gostaria hoje de ter aqui, para finalizar, era três ou quatro jovens que são atendidos dentro do nosso sistema, para eles dizerem para vocês quando, como se sentem quando são atendidos. No primeiro ano da pandemia, só para fechar. As nossas equipes de bases foram avaliar as necessidades das famílias que são beneficiárias do CIE. E descobrimos 495 famílias em situação de fome. E eu estou falando da Europa brasileira. Tá? E nós nos colocamos junto a eles e conseguimos, do nosso jeito, distribuir cestas básicas durante todo aquele. Ano para aquelas famílias. Deputado Pedro, que Deus o ilumine e a todos que fazem parte dessa comissão, e que definitivamente mostre que ele é brasileiro e cuide da juventude brasileira. Muito obrigado. obrigado. Muito obrigado, Luiz Carlos Floriani, pela sua fala aqui emocionado também a partir da sua própria experiência. Então agora passamos é, a nossa companheira Sueli, é, do Instituto Federal Catarinense também para suas considerações finais. Eu prometo que vai ser bem breve, né? E até um pouco mais leve. Mas eu quero agradecer à Suzana, né? Primeiramente por ela ter aberto é a vivência dela, né, e isso encoraja a gente a falar da gente também, né, Michelle, desculpa, Michelle, né? mas o olhar estava fixo aqui, desculpa, né, Michelle, é... obrigada Michelle por trazer essa sensibilidade do ser, que é o que eu acho que eu acho, né, eu acredito na verdade que é o que nós estamos precisando para os dias de hoje, perceber o ser. E também eu quero deixar né, uma fala especial a, ao estudante Jorge e à estudante Juliane. E principalmente a Juliane, eu já fui como você. Vou falar um pouquinho de mim, bem rapidinho, né, no contexto de aprendiz. Eu comecei a minha prática de trabalho no Banco do Estado do Paraná, que hoje em dia já não, não existe mais, como aprendiz, aos 15 anos. E, a partir dessa experiência, eu tomei gosto pelo trabalho. Mas por que eu tomei gosto pelo trabalho? Porque existia uma segurança no meu trabalho. E existiam pessoas mais experientes do que eu, que faziam questão que eu aprendesse sobre o trabalho. Não era o trabalho fabril, o trabalho pelo trabalho. Eu era uma adolescente que precisava trabalhar. E eu sou fruto hoje do meu trabalho, do meu estudo. Né? É, experiência que talvez a minha mãe não teve. A minha mãe foi trabalhar, aos 12 anos, em casa de família, famílias ricas em São Paulo. Então, é essa perspectiva que a gente tem que ter. Gostei muito da fala do estudante Jorge, né? da, da Juliane, do próprio parlamentar que está aqui com a gente. E tem uma fala né? é, do poeta Gonzaguinha, que ele fala o seguinte, eu acredito é na rapaziada. E eu acredito que realmente a rapaziada precisa ter voz. Obrigada. Então, nesse sentido, eu quero é, novamente, né, uma, é, falar para vocês uma parte do meu texto com a rapaziada e não para com vocês. O trabalho de jovens aprendizes deve estar protegido por políticas públicas. E adequado e viável à cultura juvenil, sempre tendo um olhar zeloso sobre os aspectos socioculturais da juventude, garantindo direitos trabalhistas, atividades de lazer e cultura e a permanência no ensino formal. É sobre isso que eu fecho a minha fala, e eu creio que eu, esta mesa, o deputado Pedro e toda a comissão. E vocês precisam buscar. Essa fala é esse direito, o direito ao trabalho, à renda e também a fazer parte de uma cultura juvenil a partir do meio social que vocês vivem. Obrigada. Muito, muito, muito obrigado. Agora o Dr. João Luiz de Carvalho Botega. Eu não deixar você por último e vou deixar o meu amigo do Instituto Federal de Santa Catarina. Mas eu deixei os homens por último porque é, essa é a opção que a gente fez. Então, por favor, é, com a palavra. Para as Obrigado. considerações finais sua. Obrigado, deputado. E digo que foi uma opção correta essa. Né? As mulheres sempre falam muito melhor e fazem tudo muito melhor que os homens, né? É... Acho que as, as intervenções da plateia e dos demais colegas foram muito ricas, né? e a gente conseguiu ter eh, vários olhares sobre essa questão, olhares múltiplos e complexos, como uma questão como essa deve ser tratada. E eu anotei aqui, né, enquanto a, a, a plateia se manifestava, eh, primeiro isso que a Juliana trouxe, o né, que a gente chama de protagonismo infanto juvenil né? É, e queria, inclusive, sugerir ao deputado, é, deputado Pedro que, lá em Brasília, quando houver reuniões da comissão, lá em Brasília, com os deputados que vão votar este projeto, que esta mesa... Nós temos pelo menos uma mesa composta exclusivamente por adolescentes, jovens, aprendizes, que passaram pela vivência da aprendizagem. Porque isso que eu trouxe, que a doutora Ângela trouxe, que a Luciana... A gente coloca no papel manda para o senhor o senhor lê lá um relatório muito bonito mas essa vivência da Juliane a vivência do Cláudio que é o aprendiz que trabalha conosco lá no centro de apoio hoje da Beatriz e de outros aprendizes que já passaram é, e que eu tive o contato e o prazer de conviver e a honra de conviver é, esta fala é insubstituível né? e eu acredito que os nossos deputados que ouvem tanto os empresários ouvem tanto setores é, mais poderoso da sociedade civil é, tem que ter né, é, este momento de aprender com os aprendizes. Né? Então, é, essa seria a, a minha primeira sugestão a partir da importante é, intervenção da Juliane. É, a Michelle falou das desigualdades, e outros colegas falaram né, das desigualdades sociais, regionais, raciais, de gênero que nós temos nesse país que está entre os mais desiguais do mundo. É, é, por toda a sua história, né, por toda a sua é, é, trajetória, desde o regime escravagista e, e até as realidades cotidianas hoje, do racismo estrutural, das desigualdades de gênero, né, de classe. O, eu gosto muito de uma frase do Darcy Ribeiro, né, que fala que é, o Brasil é um moinho de moer gente. Né, e eu acho que isso serve para esse nosso debate aqui também, quando a gente olha para esses dados demonstram que nós temos mais de cerca de 500 mil vagas ociosas de aprendizagem no Brasil hoje. Cada uma dessas vagas é um giro nesse moinho que está moendo a vida de um adolescente ou de um jovem que poderia estar inserido na aprendizagem e ter a sua vida transformada. E claro, quando a gente fala em aprendizagem, a gente tem que falar em educação. As colegas e colega do Instituto Federal, o nosso vereador colocaram muito bem, né? E todo esse processo de articulação, de integração entre escola, empresa e aprendizagem é, não pode ser dispensada jamais, né? senão a gente está realmente simplesmente precarizando, sucateando a mão de obra desses jovens aprendizes, porque nós precisamos que este contrato tenha uma intencionalidade pedagógica, senão ele não tem finalidade é, pública nenhuma. Né? A, única, a única finalidade é ter uma mão de obra mais barata para o empresário. Né? E não é esse o objetivo da aprendizagem, nunca foi nos seus 80 anos de existência nesse país. Mas o Darcy Ribeiro nos ensina também né, que a crise da, da educação não é uma crise, mas um projeto. Então nós precisamos estar atentos também a esses movimentos, porque esse é um debate muito importante que vai ser feito nesse projeto de lei e nós precisamos lutar muito para evitar que esse grande retrocesso aconteça. E já para os finalmente, deputado, eu aprendi com. Jorge Lukács, que todos conhecem, eu acredito, né, um filósofo húngaro de viés marxista, que a vida social é um complexo de complexos. E aí, quando nós temos visões que são binárias, que veem o mundo apenas no preto e branco, que veem o mundo com um certo maniqueísmo, como se nós tivéssemos vilões e mocinhos, isso me preocupa porque essa é uma visão simplificadora da realidade social a realidade social é muito mais rica muito mais complexa é feita de pessoas como todos nós que lutam pelos seus ideais nos seus espaços de trabalho nas suas vidas particulares e é, eu acredito que é por isso que nós estamos aqui né por isso que nós temos instituições democráticas para garantir a democracia como os espaços é, do Congresso Nacional os espaços das câmaras de vereadores, dos tribunais de contas que estão aqui do outro lado da rua, do poder executivo e que nós podemos felizmente votar, nós temos os espaços do sistema de justiça. E nesses espaços, em todos esses espaços, nós temos pessoas que estão ali diariamente, que acordam, levantam da cama para lutar contra as desigualdades sociais, para lutar por um mundo melhor. Para cumprir o que a Constituição Federal estabelece, que é o objetivo da República Federativa do Brasil: construir uma sociedade mais livre, mais justa, mais solidária, combatendo as desigualdades sociais, regionais e de qualquer outra ordem. Então, acho que a gente precisa, de fato, complexificar esse debate para a gente não cair num maniqueísmo é, é, estéreo. Né? É, embora todos os órgãos, instituições, pessoas, públicas ou privadas, estejam sempre, claro que o setor público, muito mais. Né? aberto a críticas ao debate à discussão mas ela deve ser feita à luz dessa complexidade e sem maniqueísmos né é, E aí para fechar eu vi que várias falas é, perpassaram isso é uma crítica que existe inclusive com relação à aprendizagem porque eu já conversei com especialistas também pessoas estudiosas que a aprendizagem não garantiria o acesso a outros ou não garantiria outros direitos que seria um, uma limitação ao adolescente e não o, o contrário. Nós temos que garantir lazer, cultura, esporte. E isso está fora de questão. Eu vejo e sempre vi a aprendizagem como um direito-garantia. O que é um direito-garantia? É um direito que, quando assegurado, ele vai garantir o acesso a outros direitos. Quando eu falo disso, eu estou falando daquele menino que eu visitei lá na unidade socioeducativa de Chapecó, que ele quer um. O mínimo, naquele momento ele precisa do mínimo, ele precisa de uma vaga de jovem aprendiz, porque se ele voltar para o bairro, ele vai ser novamente aliciado pelo tráfico de drogas. É isso? Então, quando nós garantimos a aprendizagem para esse adolescente, nós estamos garantindo o seu projeto de vida também. E a partir da garantia do projeto de vida é que nós vamos garantir o acesso aos demais direitos, como lazer, cultura, esporte, e todos aqueles outros que estão estabelecidos na nossa legislação. Então, a aprendizagem é o direito-garantia, a aprendizagem é a mola propulsora para o acesso a outros direitos, e não um limitador, muito pelo contrário. E é por isso que eu defendo, e sempre defendi a aprendizagem, como temos testemunhas, felizmente, aqui, dessa minha trajetória e de todos aqui que estão na mesa, que estamos todos nós irmanados na defesa da aprendizagem, na defesa da vida, da saúde, da educação, de todos os demais direitos que estão assegurados a todos os nossos adolescentes. É isso, é, agradeço novamente é, o convite e estamos sempre à disposição, deputado, para esse debate e ou outros no interesse da nossa juventude, da nossa é, infância e da nossa adolescência. Obrigado. Muito, muito obrigado. Agora passa a palavra para o Evandro. E, Evandro, como você é o último, tu tem mais responsabilidade porque você vai concluir. Quando eu fiz meus quatro anos de teologia, o padre que dá a benção final. Semana passada, eu participei de uma reunião onde eu fui o último inscrito. E eu tinha a obrigação de ser aquele que vai dar o tom e o rumo da, da audiência. Então, ficou contigo, não é? Perfeito. Responsabilidade é, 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 por agora. Por deferência para ti. Eu <laughs> Bom, eu vou fazer aqui as considerações finais. É, primeiramente, a minha expectativa com essa atividade, enquanto uma audiência pública, foi atendida a expectativa de que a gente pudesse, aqui neste, nesta manhã, é, por diferentes perspectivas, olhar um, uma questão que nos mobiliza, né, enquanto aqui coletividade. É, fiz uma avaliação de que, apesar, claro, né, das particularidades, dos posicionamentos que podem ter vieses distintos, mas não vi divergências entre nós aqui, né, divergências significativas. E e saio com a avaliação de que nós estamos aqui nos preparando para aquilo que vai ser um campo de disputa, né, no Congresso Nacional quando essa temática for pautada e, aí, e ali sim, né, ali uh, o desafio é bem maior e nessa perspectiva de mobilização, eu acho que essa audiência ela cumpre esse papel aqui na base, eu entendo que nós devemos continuar mobilizados, aqui já saíram propostas, né, para que outros coletivos sejam ouvidos, participem e representando aqui o IFSC, eu também sinalizo né, a importância, a possibilidade né, e a necessidade, eu diria, da rede federal de educação profissional científica e tecnológica, qual eu faço parte. Né? O IFSC é uma das 38 instituições dessa rede, representa 90% da rede, atende aí em torno de um milhão de matrículas. Né? Então, na perspectiva da gente fortalecer e se preparar para esse campo de disputas que se anuncia, eu, eu me coloco à disposição para mediar, né, nos espaços outros que forem fomentados para esse debate, é, representantes dessa rede. Acredito que, mesmo não os ouvindo a todos, né, eu de alguma forma que aqui, sinalizei aquilo que são princípios básicos da instituição. Então, me sinto bem tranquilo é, e acredito que o posicionamento da rede vá ao encontro né, desses princípios. Tá? Agradeço mais uma vez a disponibilidade, o espaço e continuo à disposição para o diabo. Obrigado. Muito, muito obrigado, Evandro e os e o magnífico reitor e a magnífica reitora que prontamente é, indicaram para as, as participações aqui. Quatro encaminhamento de sugestão aqui é, dessa audiência. O primeiro, já está disponível no grupo no WhatsApp de vocês o projeto de lei de todos que vocês. Se tiver algum de vocês que não recebeu, é, comente com a gente que a gente socializa para vocês. A todos que estão nos acompanhando através da TVL, que tiver interesse ao projeto de lei, entre em contato com as nossas redes sociais. Nós enviaremos toda a proposta legislativa, portanto, é um projeto de lei, ela não é lei. Então, portanto, está em construção e todos podem participar e se envolver. Segundo lugar, é, todos os membros da mesa e as entidades, todos que participaram dessa audiência pública, seria muito importante a contribuição de vocês agora, a partir dessa audiência como provocação. E assim vocês têm que entender, provocamos o debate aqui para que todos se envolvam, participem. Da construção desta lei, interferindo nas audiências públicas que vão ocorrendo lá no Congresso Nacional, que praticamente toda semana tem audiência pública, que vai discutir vários temas específicos é, do projeto de lei, e, é, ao mesmo tempo, sugestões por escrito para nós. Então, as entidades, todos aqui os membros da mesa, escrevam, propõem as alterações, como essa, de o que você propôs aqui, eu tenho plena convicção. E concordância, e concordância. Eu fui prefeito da cidade de Chapecó e nós uh, contratávamos muitos bolsistas das instituições de ensino para atuar conosco e, inclusive, na graduação, o pessoal da área do direito nos ajudaram muito a recuperar tributos históricos lá engavetados. Foi uma coisa extraordinária. Então, eu tenho plena convicção de que uh, Todas as contribuições de vocês, inclusive por escrito, eu anotei todas, está tudo gravado, e eu, com muito cuidado, de minha experiência de 30 anos professor de uma universidade, tenho cuidado sempre de anotar todas as observações de vocês. Terceiro, terceiro encaminhamento: novos debates. E aqui, Juliane, eu vou desafiá-la junto contigo para que a gente promova novos debates e deixe esse povo aqui sem falar em silêncio e vamos ouvir vocês. Então, como eu sei quem são os alunos, alunas dos projetos de aprendizagem, nós temos que adequar a tecnologia. Então nós podemos fazer atividades virtuais, provocar todo o pessoal do Cie, dos institutos a botar os alunos a falar. A colocar os egressos a falar, a colocar esse pessoal, como aqui teve de belíssimos depoimentos, egressos é, da experiência de aprendizagem, junto com os que estão atuando, e ouvir e buscar outros que quer, gostariam de, de participar. Né? Gostariam de participar. Então, nós poderíamos, aqui em Santa Catarina, realizar à noite porque ou precisaria ver ou das 6 às 7 ou às 19 horas, vir com vocês junto com a nossa assessoria e da comissão especial, quais os melhores horários para ouvir vocês. Então, eu assumo esse compromisso e podemos fazer tantas atividades virtuais quantas forem necessárias para ouvir o acúmulo que vocês têm, para que vocês possam definir em grande parte a as sugestões diante do projeto de lei e do que vocês esperam. Porque muitas vezes, na técnica legislativa, tu vai ler lá uma parte, é, nem eu entendo direito, que eu tenho que pedir assessor, porque isso que eu tenho assessor. Né? Promotor também tem assessor, tem até estagiário. Promotor, o presidente do CIE tem o, o Marcelo e mais uma turma grande. Então, todo mundo precisa de assessor. O Cristian, o Marcelo, todo mundo precisa de assessor. Então, eh, o aluno vai ler o projeto lá, muitas coisas, não vai entender. Então, um vai ajudando o outro. Mas o que vocês querem, vocês sabem o que vocês querem. Tá? Para que a gente ponha na lei o que vocês querem. Então, vamos lutar. Vamos conseguir? Não sei. E uma coisa que eu gostei demais da sua fala, Luiz Carlos Floriani, é a provocação que o senhor fez para a juventude participar. Para a juventude se envolver, para todo mundo participar na cidadania desse debate dessa. Porque depois que aprovou a lei, não adianta xingar. Aí aprovou, você foi. É difícil mudar a lei. É, a turma lá é grande para fazer qualquer alteração. Então, é esse é o momento da cidadania. Quer todo mundo participar? Valeu, eu acolho a tua provocação, Luiz Carlos, nessa provocação de todo mundo se envolver. Eu acho que a Juliane e o Luiz Carlos que juntou essa. Proposição aqui. E sugerir uma audiência pública em Brasília para ouvir a juventude do Brasil, para ouvir vocês lá em Brasília também. Desde que seja, pode ser virtual, não precisaria ser presencial, a gente faz virtual. As, que, as pessoas que vão falar, participar, vamos criar um mecanismo em rede para que a gente possa também, que o relator, que o presidente da comissão ouça isso que vocês nos desafiaram aqui. Como o próprio Luiz Carlos comentou, lá vai ser um desafio grande, sim. Então, eles precisam sentir, precisam ouvir o que a Michelle, na tua fala aqui, como da Juliana e demais jovens aqui. Quarto encaminhamento: as entidades aqui presentes na mesa e as demais que acompanham pelas redes sociais, todas que puderem ir para Brasília marcar audiência com os deputados, membros da comissão especial é muito importante. E mais particularmente com o relator. Porque o relator tem um poder muito grande. Tem muito grande porque ele elabora e monta o relatório, depois a gente faz destaque, faz emenda, destaca aqui, destaca lá, mas o, se ele faz um bom relatório, tem a tendência da gente acolher o relatório dele e tramitar dentro do processo de negociação anterior ao relatório. Então, antes de fazer o relatório, vamos negociar com ele, vamos conversar com ele. Então, o quarto encaminhamento aqui é para os membros da Comissão Especial, com o relator, com o presidente da Comissão Especial, e eu me coloco à disposição de todos vocês. Eu tenho, acho que, um ponto que nos unifica todos aqui na fala das, dos diferentes lugares sociais. Que a aprendizagem é, é um pedaço, é um espaço, é um momento da vida do adolescente e do jovem que deve ser visto como transição para o seu futuro, para a cidadania. Se nós olharmos, e não é o que substitui o processo educacional como um todo, então, educação, aprendizagem e cidadania, acho que nos junta, nos une aqui para esse horizonte e para esse futuro. Ah, e por isso que eu acho que o, ah, o, o promotor o botega faz esse conceito no final da sua fala que eu me sinto contemplado de que é um direito garantia, porque a gente muitas vezes a gente quer olhar a partir do lugar social da gente, que eu não vivo na periferia, não vivo a tensão, o conflito e o medo, não vivo ah, eu vivenciei agora uma experiência de alunos que estão em período integral, em período integral, o número de casos é, de violência contra os do, jovens e adolescentes e diminuição do tráfico em algumas áreas da periferia diminuiu muito, porque permitiu todo dia a criança ficar adolescente na escola. Na escola. Educação em tempo integral, não só em período integral. Mas a concepção que nós temos aí, não vou aqui tecer nenhum questionamento e crítica. Então, eu, hoje, eu vim para ouvir. Por isso, eu já tenho posição sobre vários aspectos da lei, mas hoje é audiência pública para ouvir Santa Catarina. E eu me convenci com várias sugestões que vocês têm aqui, dado para nós o que é central: o debate sobre a cota, o debate entre educação é, e é, aprendizagem, o debate que nós apresentamos, inclusive a emenda com as sugestões das entidades, inclusive do CIE, Marcelo. Então, foi elogiado, e fiquei feliz, eu elogio a emenda, que é aquela questão de mais dois anos, mais um ano, como se chamaram até de absurdo. É isso, nós já já estamos implementando lá o enfrentamento a esse sistema que vocês trouxeram aqui nas críticas ao projeto de lei. Então, estou é, aberto para a gente ouvir mais, continuar esse debate, me coloco à disposição de todos vocês. E eu concluo essa audiência, com profunda gratidão à presença de todos aqui, profunda gratidão a todos que nos acompanharam, profunda gratidão a todos os assessores e à TVA e aos profissionais aqui da comunicação da TVA e profunda gratidão a todos os membros da mesa. Olha, eu, eu participei de muitas audiências públicas, mas a dignidade e a decência com que vocês trouxeram esse tema, com profundo engajamento ético e político no sentido lato-senso, desse tema de cuidado do adolescente, que esse é o principal protagonista desse processo que nós estamos discutindo na legislação. Eu não tenho dúvida e as falas aqui de cada um de vocês, a riqueza, anotei tudo aqui para que a gente possa sintetizar. E a contradição faz parte da riqueza da democracia. A dialética faz parte da riqueza. Eu odeio ditadura. Eu odeio ditadura. Eu prefiro a divergência, a pluralidade e os pontos de encontro onde nos une. O que nos diferencia, a gente já sabe, nas contradições e na dialética. Agora o que nos junta para fazer uma legislação? Porque nós temos três alternativas. Votar contra a legislação e não ter mais nenhuma legislação e não ter essa experiência de aprendizagem. A segunda, assistir outras forças e outros interesses construir como vários pontos da lei se aprovado do jeito que está vocês vão ver o retrocesso que vai ser que o retrocesso vai ser então assista não vamos interferir não vamos participar porque eu tenho a concepção de que não deveria existir essa experiência e ter educação em tempo integral mas nesse momento histórico o que a gente faz com o adolescente da periferia o que eu digo para minha filha adotiva psicológica eu chamo ela minha filha psicológica que é professora do Cie o que, que eu digo quando ela se apaixona pelo trabalho das ado dos adolescentes e adolescentes fica preparando a aula. Não, hoje eu tenho que preparar, hoje eu tenho que melhor cuidar desse espaço que eu estou. Então, o segundo ponto. Ou o terceiro é interferir e fazer a melhor lei que vocês acreditam que seja importante e fundamental para a cidadania, para a educação e para a aprendizagem. Eu acho que esses três elementos que nos juntam aqui. Eu prefiro. Como eu, aqui, o Ariano Suassuna diz o seguinte: eu não gosto dos pessimistas. Pessimista é muito chato. Mas o Ariano Suassuna diz: mas eu também não gosto dos otimistas. Otimista é muito iludido. Diz em seguida, Ariano Suassuna, na sociedade que ele sonha de justiça, de igualdade, de solidariedade humana, eu, Ariano Suassuna diz: eu prefiro ser. Realista, esperançoso. Crítico, mas eu sou esperançoso que nós vamos mudar, que nós vamos transformar, que nós vamos modificar aquilo que a gente está criticando nas contradições sociais, econômicas, culturais. Portanto, eu acho que a gente começa a audiência do jeito que a exposição de toda essa belíssima mesa que me emocionou demais hoje, por... e, ao mesmo tempo, eu termino. Com esse realismo profundamente esperançoso do que eu ouvi hoje de vocês aqui. Muito, muito obrigado. Um abraço fraterno, um abraço solidário em nome da Comissão Especial. E eu sou mais um nessa caminhada para a gente construir muito juntos esta nova lei. Muito obrigado aos expositores, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui presencialmente e todos que nos acompanharam pelas redes sociais, pela TVA. Muito obrigado. Um abraço fraterno e solidário a todos vocês.